Vai dormir, moleque. Ah, lembro. É, Tanjiro. Só dá o código de equipe aí, tropa, quem for jogar. Faça, pô. Faça live final de semana assim. Jogar uma solo aqui. Valeu, rapaz. Dois. Ó, o pai tá em live, hein? O pai tá em live, hein? É. Salve, Alca, corno. É porque eu tava sem fazer live, mano. Tá ligado? Caralho, que preguiça da peste, homem. Ai, do bandeirão de Guda, não. Tá trabalhando, pai? Travar meu jogo minha pica. Oxi. Não fala não que os caras travam mesmo, cara. Ah, tá. Mas vai demorar. É muita coisa hoje? Eu estudo o dia inteiro. Pô, mas tem que estudar, pai. Pés. Toma. Tomei. No meu corpo aqui, tropa. Ah, tá. Atendi, Daniel. Prendeu comigo. Sai da erva, sai da peito. Ah não, velho. O time já vai perder, velho. Double kill. Aí, rapariga. Valeu. Valeu. Aprendi contigo o quê, rapaz? Sai fora. Pô. Isso me lembra da primeira live. Sai fora, só dá peito, meu pivete. Ei, Lucha, tudo bem com esse micro aí, pai?
Deus, mano. O jogo deu uma lagada aqui agora. Mano, eu tenho que tirar esse portal. Eu esqueci de tirar o portal, mano. Caralho, cara, mais costa. Pega, tá pega o moleque aqui. Calma aí, rapaz. Pô, moleque, tá. Dá o chão, moleque. Dá não? Oxe, meu jogo tá dando umas lagadas aqui, viado. Cara, velho, teu microfone tá fazendo muito barulho, vou ter que te mutar, velho. Tá louco? Nossa, tá cansando. Parece dropando igual uma da moléstia, rapaz. Salve, Pedro! Moleque, tu aceita vender meu tua conta pra mim? Cara, não vendo não, viado. Tá maluco? Se eu vender minha... a conta pra tu, como é que eu jogo o aparelho? Que isso, dude? Costa. Fiquei nem respirando. Oba, salve, Cristiano. Deixa o like. É, tá ligado, né, meu filho? Ai. One opportunity closes the door. Final, eu tô jogando suave, viado. Eu gosto de jogar no Ultra pra deixar a live como com a qualidade mais. Tá. Sei lá, mano. Pô, o problema todo é que minha conta é do Facebook, doido. Que você tá sem conta? Caralho. Caralho, velho. Oba, salve, Mumu. One opportunity closes a door. You can just bust that door back open. De boa, mano. Tropa, na próxima solta o código de equipe pra você jogar. Pô, mano, eu parei de comprar até passe. A do jogo. Ai, meu Deus. Vou soltar, chega aí na próxima. Foi mal, tropa. Tava focando ali, acabei esquecendo do bagulhete aqui, meu parceiro. Ah. Cara, toda temporada eu pego o desafiante, pai. De boa, vou soltar o código agora. Rapaziada, quem é novo aí na live, mano? Só pra me saber. Quem é novo na live? Tropa, deixa o likezão. Tá o código de equipe aí, drop. Ô Mumuzinho. É Mumuzinho K. Escuta, o YouTube divulgou pra tu, foi? A live? Ou tu pesquisou? Só pra me saber se o YouTube tá divulgando. É, entra os caras. Os caras são rápidos, mas eu soltei o código, os caras já foi, filho. Não, então, eu quero saber se ele divulgou pra tu lá na tela inicial lá ou você pesquisou, tá ligado? Opa, sou novo. Salve, Davi! Seja bem-vindo, valeu, mano? Rapaziada, geral que é nova que tá chegando hoje, seja bem-vindo, tropa. Vitor, tu já é inscrito, pai, tu não adianta não. Falando pra pessoa que é nova. O que chega pra tu é notificação, cara.
Ah, tá, valeu, valeu, Mumu. Tá, pra daqui a pouco eu boto um pouco de entretenimento no jogo, porque meu irmão tá dormindo aqui, pô. É pra não acordar ele, eu tô meio, tá ligado? Meio baixo, tá? Não tô xingando ninguém. Boa. Tem cara aqui ainda na direita. Vou falar, calma aí. Vai matar até amigo. Ah, fica esperando os outros. Fala comigo, rapaziada. Fala comigo. Fala. O que vocês querem começar? O que vocês querem começar com a lenda? De boa? Suave, suave. Suavão, e vocês? Você não estuda não, é, raparigos? O quê? Você não estuda, trabalha não, é? Já de manhã no jogo, rapaz? E tu também? Não, eu sou vagabundo. Já passei da hora de... Já passei do tempo de estudar, já estudei. Já completei os estudos. Agora eu tô trabalhando? Não tô não. Meu trabalho agora é o YouTube. Mas... Preciso de equipamento. O moleque é mais velho que a história. Aí você já tá me esculachando na minha live, velho. Aí você já tá me esculachando, mano. Como é que pode ver, tropa? Quem não sabe aí, tropa? O moleque é mais velho que a estrada. Esse moleque era pra estar estudando agora, velho. É, ele era. Certeza que ele era pra estar estudando. Eu estudo, tá? Só dei peito no cara ali, filho. Saber não. Quer ficar pulando igual um doido? Sabia que tinha cara marcando ali, velho. Toma aí, 300. Morri. Carai. Acabou um tiro aqui, tem aqui no meu corpo. Tem aqui no meu corpo aqui, ó. No meu corpo, vai pegar a Mach 10. Você quer me falar? Ah, lenda, bichinho já ao lado. Tá no gelo. Eu falei que tinha um cara aí. Ó, tapa. Rapaziada, ó, só lembrando, pra quem é novo na live, pra quem é novo, eu faço assim, ganhando ou perdendo, eu solto o código de equipe, mas quem jogou a passada pode jogar de novo. Aham. Aí, uma tropa. Pra quem é novo, eu tô avisando já pra falar, não é molequinho assim não, sou um cara humilde. Você tem duas vezes essa mulher. Mas deixa eu botar, rapaziada, vou botar esse bagulho aqui do QR. Caraca, mano. Cadê? Vou botar a parada do QR Code pra cá. Cadê? Esse aqui, ó. Vai tampar um pouco do ID, tá ligado? Esse hack agora fica vendo o ID dos outros aí, fica travando o jogo dos outros. Vocês que mandaram de cu. Então, velho, os caras falam cu. Tinha que ver minha live ontem. Ô, Ô, Mumu. Valeu. Tua live. Tua cara tá um pouquinho tipo igual de robô, velho. Desmuta e mutei pra ver se volta. Preciso de equipamento. É o que, Chaves? Não entendi nada que você falou. Vai ficar de sigas. De sigas? Que isso? Ah, ele não tá aparecendo o botão de salvar. Caralho. Merda, eu tava salvando um amigo. Eu tava salvando os amigos dos caras, merda. Caralho, eu sou muito burro, merda. Meu Deus, eu achei que era meu. Ah, não, velho. Que foi isso, mano? Não, eu tô botando o jogo no suave. Oba, Kevin, seja bem-vindo, irmão. Obrigado pela inscrição. Pode jogar sim, mano. Geral, pode jogar. É só soltar o código. Quando eu solto o código de equipe aí, mano, é só você colocar o código de equipe rápido e entrar primeiro com os caras. Mas geral, pode jogar sim, mano.
Eu vou impedir os caras de jogar, tá maluco? O gelo que o cara jogou aqui, velho. Gelo do Elf. Mano. Eita porra, miséria da desgraça aí. Mano, não, eu vou tirar essa merda aqui, velho. Ui, dei mole pra ter comprado. Sabia que tu queria passar aí? Isso, rapaz. Mas tô botando o jogo no suave. Tem que tirar essa merda de. Ei! Oi! Disney. Tu coloca teu jogo no Ultra, aí sabe o que tu faz? É. Tu sai, deita o relógio e coloca no suave, pra tu ver. Pô, é doido, o jogo fica bonitinho, mano. Ah, mas o jogo fica bonito já, pô. Deitei cair, deitei cair. Ah, o salvador meu aqui, aí, ó, risada. Bobo vem em mim, risada. Amassou risada. Ajuda o cara aqui, tropa, vocês. Tá com o cara aqui, ó. Ai, tá salvando aqui, ó. Oxi, time bagaceiro da bagaça, cara. Já dá maçã ali, tá? Como é que eu vou botar no suave aqui? O jogo já vai ficar bonito, quer ver, ó. Olha lá, o jogo já tá bonito. Não, vou deixar no Ultra mesmo. E querendo ou não, no Ultra fica mais com. Mais bonitão. Qualidade melhor. Cadê? Deixa eu tirar esse aqui. Deixa eu tirar esse aqui. Soltar o código. Olha o código de equipe aí, tropa. Podem entrar de novo, hein, família. Lá ele me avisa. Salve, rapaziada. Ontem nós jogou à noite. Eu lembro não. Tu jogou comigo? Foi. Sério? Sério? Não, você. Calma, cara, eu lembro, cara. Eu falei que tava mó difícil, aí você falou que não tinha quase ninguém na live e ainda tava difícil de entrar. Ah, peraí. Acho que eu vou esquecer do meu espaço. Olha no 8 e 10, hein? Abaixa o volume da TV aí, tropa. Ó, o Pedrão retorna aqui na live. Cadê o outro? Tá ali fora com os parceiros ali, ó. Vai tomar na cara. Não, sai daí, Dudão. Sai daí, Dudão. Ah, que isso. Anticórica. Peguei esse parecinho dele. Valeu. Não fala nada, porque meu nome já tá mais feio. Aqui, rapaz. Eu falei, tô rindo do nome do cara, mas meu amigo que me deu essa conta aqui, sabe? Aí meu nome tá aí, odiei. Mas tá bom, que eu tava sem conta nenhuma. Ah, então, agora é só trocar o nome.
Eu não tenho diamante pra trocar. Ah, daqui a pouco a Garena dá bagulho de graça. É, quando ela der, eu vou colocar. Que pelo amor de Deus, nome feio. É bem que minha mãe não viu. Ah, deixa ela ver não, senão tu vai apanhar aí. Vou apanhar mesmo. Deixa ela ver não, meu pivete. 31. Essa daí, moleque. Essa foi fácil. Respeita a minha história, não? Ah, joguei M4 pra vocês aí, ó. Quem quiser. Moleque. Oi. Minha mãe tá mó triste. Qual foi que deu? Meu cu morreu esse dia. Caralho, meu sentimento, viado. É brabo, mano, é brabo. Uma coisa que a gente nunca espera é a perda de alguém. Até quando a gente acha que a gente vai esperar, quando a pessoa adoece e tal dia vai morrer, quando os médicos falam, não tem mais jeito, a gente não tá preparado realmente pra isso. Pô, mano, mas foi assim, ele tava de boa no dia lá. Nós foi lá na casa dele no dia, que é tipo uma hora aqui da minha casa. Aí um sábado sim, um sábado não, nós ia lá. Aí nós voltou pra casa. O vizinho ligou pra nós falando assim, que ele tinha morrido. Aí depois, aí minha mãe começou a chorar e não foi ele, aí nós foi pra lá. Mano, só que aí quando vi ele morreu sentado na cadeira. E ainda quando foi lá depois pro hospital, falou que foi morte desconhecida. Ah, né? Não tem isso. Ele deve infartou, pô. Então, a gente também foi isso. Aí agora tá uma briga lá com os irmãos da minha mãe, porque não tem ninguém pra ficar cuidando dos cachorros do meu avô. Mas ele. Teu avô tem que tinha quantos anos? 72. É bravo, pai, perder alguém, a gente nunca espera. Tropa, quem tá chegando, deixa o like aí, família. Meu pai não morreu nenhum da família dele, só da minha mãe. Da minha mãe morreu a mãe, nem conheci minha avó da parte mãe. Ela morreu. Eu não conheci minha avó da parte de pai. Ah. A minha avó, a parte mãe, morreu um ano antes de eu nascer. Eu já não tenho mais meus avós nenhum. Né? Nossa. Pode falar? Ah, você também é mais velho, né? Ah, tenho 28 anos. Eu tenho 12. A diferença é grande. Não, mas eu perdi um avô meu, mais ou menos com a cidade também. Inimigo à vista. Valeu. Eu já tô aqui pra trás do caminhão, velho. Tá ligado aquele Pedro que tava digitando lá? Ah. Só eu. Era tu? Só que é tipo o celular do meu avô, tá ligado? Porque o meu celular, ele tá bloqueado. Caralho, tô. Mano, pinei tudo aí, velho. Ah, tá. Meu pai tipo coloca uns negócios lá de controle de família. Teu nome é Pedro? Não, meu nome é Leandro. E lá é o celular do meu avô, o nome do meu avô que era Pedro. Ah, tá. Hoje eu não fui pra escola, tava com uma dor de cabeça.
Meu Deus, moleque. Socorro! Valeu. Então vou numa risada. Valeu. Bora rushar, 3v3. Dá pra matar. Pô, tem cara de help lá de longe. Tô munição na boca. Tu tá o código lá buscando. Pode jogar de novo, né? Pode, pode. That's right. You think you can take me? É o código de equipe aí, tropa. Código de equipe aí, ó, pra quem for jogar. Tem uma vaga. Aí. Ai, o homem é lenda aí. Aí, vira pelão. The young Tatsuya knows how to get things done. Leve tio viseira, punk tá. Fera live YouTube. Ai! Ai, fui! Fera live. Enquanto espera, vai. Eu sou fraco, frágil, estúpido pra falar de amor. Mas tô quem eu vou. Pai é cantor, filho. É mesmo? É? Tomei uma. Meu Deus, esses caras com o Dimitri são horrorosos, velho. Meu Deus. Viada, tem um próprio aí no time. O cara me deu uma, mano. Eu dei só capa nenhum, velho. Double kill. Cara, só me deu uma de 12. Tá lendo isso, eu tenho que gravar um vídeo pra postar, velho. De Spider? Né. Double kill. Ah, tá bom. Que vão matar o urubu? Uau. Vou pegar meu café, calma aí. Daqui a pouco eu pegar cafezinho também. É isso. Café é mídia. Café. Tá fazendo live 7 horas agora, moleque. É, eu vou tentar fazer live todos os dias de manhã, mano. Porque, caralho, moleque. Seguradão de dedo da porra, velho. É porque eu tenho que, eu tenho que completar logo a meta lá pra... Não, nem que é isso? É um ferrugem! É não? Pera, na fera, eu acho que era um ferrugem. Oxi, não deu nem tempo de eu pegar café. Deu nada, os caras tá bem insano. Tem youtuber lá, eu quero ir youtuber lá. Pra ver se... Como é que fala? Ferrugem. Eu também quero, eu quero botar o moleque em YouTube também. Apresentar ele no canal. Botar o moleque em YT. Qual que é o teu nome? O meu? É. Meu nome é Júnior, cara. Júnior? É. Você é nome de um primo de um amigo meu. Boa, brabo. Verdade. Ele é Juninho o nome dele. Eu chamo ele de Juninho. Não, não tem como ser Juninho. É Júnior, porra. Juninho não, é apelido. Eu chamo ele de Juninho.
É, eu também, aqui onde eu moro também. Então, que é o Juninho. Tá um tiro, tá um tiro. Ah não, vai se gelar de novo não. Ai, tem um viado lá atrás. Isso, rapaz. Ai, minha live vai cair aqui, rapaz. Ah, não pode falar. Não. Não. Xingar até a porra, mas desse jeito aí vai achar que é homofobia, doido. Tá maluco? Tô te falando, vai. Não dá B.O. não, doido. Não dá não, vai. YouTube é cheio de graça. Ah. Chamaram um. Não, eu não vou nem repetir o que vai fazer com a live. Não, repete não, porque. É repetir o que o carinha tinha falado. Vem, risada. É um negócio de ti. Caralho, tá nem aparecendo o corpo do cara aqui. Tá um tiro, pô. Caralho. É, agora eu carrego, você quase foi. Eu carrego. Duvido. One opportunity closes the door. Pau no seu ouvido. You can just bust that door back open. Tropa, deixa o likezão aí, família. Vamos bater 20 likes. Bora, ó. Que café gostoso, viu? Acho que de noite eu vou jogar uma postadinha de cria. Já viu uma corobu? Ou intensivo de novo, velho. Tá 23, cara. E ela gosta de pica, bola mais um, que essa porra é rum, no agora pica. First blood. É, tem esse cara lá, aí. Vai, dá pra pegar não. Ei, agora tem um cara que não tem ninguém, não tem nada nenhum. Deixa um viado. Uma peixe. Vambora. Essa mina gosta de pica, bola mais um, que essa porra é um, não é guaravita, né? Cachaça bonita. Quem estudou hoje? É aqui, rapaz. Ai. Cara, não bota a cara, pô. Tem cara no skipping de madeira, tropa. Cadê o cara daqui? Oh! Aí não é feio não, menino. Dá pra salvar agora não, calma aí. Não vai dar pra ajudar, Aqui, ó. Ei, agora se fera aí, menino. Vem, CMC. Ei, filha. Double kill. 127 no capa. Ei, esse cabinho que a gente feita. Dá um bicho na capa, viu? O que, rapaz? Esse cabinho aqui que a gente feita essa rouba. Oxe, tá me tirando, rapaz. Vai enfrentar, mas tá fazendo nada, tá jogando. Tá vendo, moleque? O moleque falou que o moleque tinha que estar na escola e ele ficou com a raiva de tu, ó. É, eu vi. Só porque eu chamei de cuzão, né? Peraí. Valeu. Roxa, nem roxa, nossa,
Olha a cara de Mag 7 segurando, pegando o dedo aqui. Mais um. Ei, Deus, vai! Tem jeito! Caralho! A arma carregou. Tá rilando os dois lá, os dois marcados embaixo. Tá embaixo aí, cai aí, mamu, tá com medo? Ai! Salvou aqui. Boa, outro embaixo. Quero ver então, quero ver dar o cap então. Boa. Boa, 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 boa. Vou pegar merda, que eu tô de mão. Eu vou tirar o outro de centro também. Pedro, vou soltar o código pra vocês aí. Olha o código de equipe aí, vai chegar um pouquinho mais tarde, depois eu desmuto. Olha o código aí, tropa. Tropa, falta 5 likes pra gente bater 20 likes. É, 20 likes, tropa. Bora que bora, rapaziada. Quem tá chegando, deixa o likezão, tropa. Rapaziada, geral que é novo aí, seja bem-vindo. The young Tatsuya knows how to get things done. Bora. Toma aí, tropa. Já vou liberar a webcam. Meu Deus, mano. Meu Deus, cara. O cara na frente, o cara nas costas. Lá ele mil vezes. Double kill. Acho que hoje eu vou fazer umas 10 horas de live hoje, tropa. Vou fazer umas 10 horas de live hoje. Tem dois aqui na direita, tropa. Acho que vai pronto, ele vai brincar aí, tropa. Que isso, cara? Vem aqui, Umpi, vem base, Umpi. Não caiu. Vem, risada, vou cair aqui. Ele morreu também. Já morreu. Tava focado no outro bagulho e matando, tropa. Ai, tô na coluna agora, velho. Rapaziada, falta 5 likezão, mano. Só 5 likezão pra gente bater 20 likes, tropa. O que é 5 likezão pra vocês, rapaziada? O que é que vocês são a lenda dos hacks? Do likes. Tem gente aqui que tá esquecendo de deixar o like, mano. Genial. Boa, tropa. Falta 4 agora. Caralho! Que isso, meu pivete? Os caras também ensinam aqui, doido.
Tem dois aí, ó. Ô, tem outro. Meu Deus do céu, mano. Meu Deus do céu. Daqui a pouco eu ligo, calma aí. Ai, meu Deus. Que preguiça, velho. Tenho que pegar um café, velho. Depois dessa daqui eu vou pegar um café. Eita. Capinha do Mumu. E o Mumu tá tomando tiro da parede. Tomou, olhou, tá por meio da cara de esquece. Cara, esse aqui eu não joguei nada, velho. Pô, mas também só veio arma ruim. One opportunity closes a door. You can just bust that door back open. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Eu tô jogando com... Já falei, tá jogando com a roupa igual a minha. Isso aqui vai ser minha skin oficial, tropa. Caralho, vai tomar no cu desse moleque, viado. Na moral, velho. Double kill. Double kill. Esse cara diz de alp, velho. Meu Deus, mano. Calma aí, tropa. Um minuto que eu vou pegar um cafezinho aqui e já volto. Calma aí. Vou pegar um café. Vou liberar o código pra vocês aí, vocês vão entrar. Calma aí, vou pegar um café aqui e já volto. Botei, tropa. Tá, o código de equipe aí, ó. Olha quantas horas eu tô de leve já. Tropa, falta 3 likes pra te bater 20 likes, tropa.
Você quer ouvir minha voz? Quer não, véi? Moleque tá mutado. Você quer ouvir minha voz, né, rapaz? Você quer ouvir minha voz, né? Quem que não quer? Oi? Eu lembro de mim, mano. Lembro. Eu tô aí, então. Caramba, aí. É o quê? Sei lá, uma bicha. Menor que eu tomo na força. Eu sou uma biote, minha conta. Perdi. Você usou hack na tua conta, né? Não, meu celular quebrou. Eu tive. Você usou hack na conta, né? Ah, pra falar pra nós. Você que viu, viado. Usou não, pô. Ele era. Ele jogava aqui na live. Só se ele usou. Quando ele gritava. Ele tava um programinha. Ele sempre jogou na minha live. Aqui. Moleque. Salve, salve, rapaziada, que tá chegando. Mano, falta 3 likezão pra gente bater 20 likes, tropa. Que isso, 3 likezão, família? Aí, deixa meu like já, molequinho. Aí, ó, acabei de deixar... Ah, não, velho. Você entra na live, deixa o like depois aí, não, velho. Não, acho que não. Eu tinha deixado no celular. Aparece a notificação no meu celular. Depois eu... Ah, depois moleque, caoseiro da peste, menino. Não, é, moleque, para, mano. Os seus inscritos não dá like no seu... É, mano. Acho que não, mas... primeiro aparece notificação não, aqui no meu não, celular. Vou te falar, hoje moleque, vou te falar, os moleques que são meus inscritos são fiéis. Os moleques são meus inscritos, que eu sei que... Eu sou um moleque que volta aqui na live direto. Mas tem uns que assistem pela televisão que não dá like não, fi. E o que chama... E o que chama o público, mano, é a pessoa assistir. Que filha da puta! Vou tentar deixar ele não... Ia tentar deixar ele não te finalizar. O cara matou na cagada, velho. Nem tudo. Vocês não são, eu jogava tanto com o molequinho quando tava com a conta lá do Mob Yosha que eu tinha até ele adicionado. Ah, sai daí, tá. Manda respeitar a minha história, fala pra eles aí, mano. Toma de novo. Fala pra eles aí, mano. Pra respeitar a minha história. Mano, tá ligado, parceiro? Fui jogar com o molequinho um dia desses. O cara pegou, matou o nosso squad todo, sobrou só um molequinho de Mac 10 matou os 4. Tá ligado, né? Quando é que você já trouxe do que você fala muito? Ele é brabo, cara, meu nome é brabo. Ai, valeu, tropa, pelos 20 likes, tropa. E aí, molequinho, ó, faz sua história, mano. Pô, vou te falar, eu acho que é meu water kill, cara, então eu tenho que matar esse cara. Aí. E aí, molequinho? Bem que você podia criar uma sala hoje, né, pra recrutar a guilda. Mais tarde eu crio. Ah, não, esqueci. Mais tarde eu crio. Mais tarde? É. Aí. É gostosinho já. Aí, water kill. Tá relando o kit uma porra dessa ainda. Filha da puta! Valeu. Mano, que engraçado, mano. Ah, não, velho. Caralho, mano, Ô, Mob, tua cal tá muito estourada, doido. Minha cal? Já mudei isso antes, velho, depois disso. Tua cal tá muito estourada. Tipo, tu tá falando, tua cal tá sendo muito estourada, muito alta. Parece que tá gritando, tá ligado? Calma aí. Bora que bora, rapaziada. Deixa o likezão, tropa. Mano, a minha meta é tentar atacar mais de 100 pessoas em live por dia. Mano, eu vou te falar, é difícil, velho. Arrumar um público fiel, mano. Eu quero, tipo assim, igual eu tava falando com o cara, eu quero arrumar um público fiel pra depois criar salinha só pro público fiel, mano. Só pra que é porque a maioria das vezes chega esses caras. Chega esses caras. Tipo, chega. Não, tô falando um público, tipo assim, que é fiel, que tá na live todo dia. Ferrado. Porque, tipo assim. Porque, tipo assim, vou explicar o motivo. Porque, às vezes, esses caras que não são fiéis, eu crio sala. Aí eles vêm só porque eu criei sala, tá ligado? Aí depois eles saem da live. Aí, tipo assim, ainda consegue, pelo fato dele ser zero delay, ele ainda consegue, tipo, tomar a vaga de quem já tava na live há um tempão. Tá ligado? Verdade. Aí, depois, o que acontece? Ele vem, joga sala. Aí depois vai e vaza e... E volta. Não volta, tá ligado? Só volta se tiver sala. Isso, bem isso. Eu sou assim. Não, mas a maioria que joga 4v4, a maioria tudo é assim, cara. E o moleque. Por isso que eu tô falando que eu tenho que arrumar um público fiel, por quê?
Porque, tipo assim, eu quero arrumar um público que me assista jogar e jogue comigo. Tá ligado? Aham. Uhum. É esse daí que é o brabo, é o brabo. Tipo agora, a minha live, tipo, chegando CS, já bateu 45 pessoas, mais ou menos. Mas criando sala, já bateu mais ou menos 100 pessoas. Não fica simultâneo, né? É. É, não fica. Não, mas teve um tempo que tava com 80, 60, 70. Só criando sala. Teve um dia que eu peguei quase 10 mil visualizações, filho, no domingo. Ô, louco. Sério? Molequinho. Pior que meu canal é pequeno aí. Aniversário que tá chegando, mano. Que você vai me dar de aniversário? De presente, sei né? Sei lá, pra cara, eu começar a fazer live, eu quero ser divulgado primeiro. Já. Cara, e... meu aniversário é dia 21, caramba, vai me dar o quê? Caramba, você quer ser divulgado ainda? Ah, tá ligado, né? Sabe quem que falou de tu? Ah. Poxa, minhas boas. Brincadeira, né? Ah, não, já vai de F, velho. Ô, molequinho. Oi. Ele logo levantou pra você sentar, mano. Então? Sabe quem foi que levantou pra você sentar? Sei. Quem? Tua pica. vocês estão cheios de saco atrás, né? Vocês estão todos gozadinhos, vocês, né? Ah, eu não resisti. Tem dois gordinhos te esperando, molequinho. Vocês estão todos... Tu tá todo gozadinho, né, Mob? Tem dois gordinhos te esperando. Mas aí, vou te falar, Mob, me falaram que o lugar onde que você mora aí, me falaram que tu é o maior cumeloso daí, velho, é verdade? Não, como não? Não, velho, como que é isso? Não, eu fico de boa aqui, mano. Ó, rapaziada, tomem café. É bom pro dia. Ela gosta de pica. Vai, ó, tem... Tá com uns. Tem o. Tá. Dois na base. Viado, eu já tô com 10 kills, viado. Então, não deixa nós jogar. Né, mano? Olha lá, eu morro só pra ver um molequinho. Eu morro só pra assistir um molequinho jogar. Ô, cara, caoseiro da peste, mano. 120 ali no cara de jogo. Ó, filho da mãe, mano, nem vi ele. Olha o cara aqui, velho. Já era, ganhou. O molequinho, a mesma coisa lá, se ganhar continua. Não. Tá fazendo drop. Vou tentar, né, ficar de novo aqui no código. Toma caixa, velho. Eu dei mole, né? Vamos te salvar, não. Ô, parceiro, você jogou demais, mano. Não joguei não, que eu morri. É, não, cara. Tipo, ganhar ou perder, pode entrar de novo. Se eu ver que tiver jogando muito. Aí continua. Aí eu, não. Tiver... Oh, não, não, olha não, assim não, o molequinho, se não. Aí eu boto até a pessoa que não jogou. Não, é boa ideia, ó. Se até o final da partida o cara fizer mais kill que você, deixa ele continuar. Tá maluco, cara? E os caras que tá esperando pra jogar? Ah, não, pique. O cara fez mais kill que você, eu já tô né? Dando, eu já tô dando a oportunidade que quem ganhar ou perder pode jogar de novo. Vacilei agora. Vai, aí ó, vou expor os caras aí, ó. Fica o mobile que tá tendo. Opa, caralho, na caixa. Caralho. Caralho, botei gelo, velho. Aqui, atrás da árvore. Certo, pega a risada, pega a risada. Relando risada. Vou empurrar ele, risada. Tô de alp, mano. Cara, a risada tomou na cara. Sabe, o próximo não morre. É, tomei na cara também, moleque. Salve, Pedro. Eu quero dar um salve pro meu amigo aí, não, moleque. Usada Gabi, eu... Cara, o problema não é, cara, velho, entendi uma coisa, o problema não é ter quatro pessoas fiéis. Eu falo de criar sala na intenção de as pessoas não tomarem vaga de vocês na sala, porque, tipo, um exemplo, se eu criar uma salinha verde aqui, uma sala verde, vocês podem ver, entra mais gente na live, tá ligado? Pra mim, entrar mais gente na live é bom, viado, agora pra vaga, pra entrar no lugar de vocês, é mais fácil ainda. Sai fora, não. Se um dia acontecer, molequinho. Eu mato esses caras, mano. A tendência pra quem faz live é sempre tá fazendo live, tá focado pro público aumentar. Só que, mano, é o que eu falo, vocês têm que aproveitar. Tipo, os moleques aqui são zero delay. Tem que aproveitar agora que meu público tá pequeno e tal. Quando meu público tiver grande, aí vocês vão ver a dificuldade pra entrar na sala. Mano, os caras estão tudo na escada ali, moleque. Gosta de pica.
Os caras vão se deparar com os três caras aqui. Meu Deus, olha lá. Direita lá, direita ali. Granada. Oh, que isso, mano? Da onde? Mano, da onde que esses caras estão me atirando, mano? Valeu. Tem cara aí, tem cara aí, tem cara aí. Ah, filha da puta! Te odeio, mano! Eu vou caçar uma família pra você, moleque, mano. Que raiva. Vai, moleque, vai, confio, vai. Tem que rilar aqui, velho. Meu moleque, você é o melhor do mundo, mano. Dá pra ouvir o barulho de seus teclados aqui, mano. Tô lendo demais, vai, eu consigo. Sou eu não, filho. Vai, vai, moleque, salva seu companheiro com a Mac 10 na mão. Acabou de upar seu colete. Atirou em um, deu um ponto de 18. Tentaram. Socou só um molequinho com os três. Minha gente. Ah, mano. Perdi por culpa minha, viado. Vai tomar no cu. Ih, mano, desculpa. Ah, geral perdeu, cara. Vou lá não, eu vou. Eu também, viado. Também. Eu peguei assim uns 15 gelo pra salvar o Gabi, coitado. Aí fiquei sem gelo, depois peguei mais gelo do cara lá. O código de equipe aí, tropa. Muda a skin. Você quer que eu mude a skin, tropa? Ah, mas a skin tá maneira, velho. Tá maneiro. Alphabin, já. Bem. Deixa eu mudar a skin aqui. O cara pediu pra mim mudar a skin. Eu também vou mudar a skin. Vou botar o ninja preto. Pronto. Também vou colocar outro personagem também. Botei o ninja preto. Então bora. Bora. Bora que bora, rapaziada. Bora bater 30 likes aí, família. Já fala 30k de like. Caraca, que dera. Bater 30 likes aí, tropa. Quem puder deixar o likezão aí, tá fortalecendo a live. Tamo junto. Rapaziada, quem é novo na live, seja muito bem-vindo, tá ligado? As regras da live são... podem jogar de novo, tá ligado? Ganhar ou perder, pode jogar de novo. Pode colocar o código de novo. Tá ligado? Antes da live era assim, ó. Quem ganhar, continua. Só que tinha muita gente que ficava muito tempo esperando, velho. Tirando aquela lá, lá, moleque, que nós fizemos mais de 5 vitórias consecutivas. Nós continuando. Uhum. Acho que eu até com o verificado. Ontem eu quero que eu verificar de novo. Matar o de eu joguei, ontem eu consegui jogar uma partidinha com você em live. Aí depois eu entrei de novo, mas eu não consegui. Mano, que raio que esses caras ficam bugando o pixel, mano. Olha isso, tá dando pixel muito bom, fazer 37 nele. Boa. Que isso, moleque, uma massa. Hoje o pai tá com a ciência, tá? Pô, percebi. Ô, moleque, tô ficando velho, mano. É que, rapaz? Tô ficando velho. Claro que eu vou, mano. Cara, olha só. Eu vou explicar um negócio pra vocês aqui. Não tem como eu esquecer de vocês. Por quê? Por quê? Deixa eu matar logo esse cara aqui. Ô, calma aí, a impressão minha deu um capacete nele. É. Deixa eu falar, não tem como esquecer de vocês, porque é mais fácil. É mais fácil eu lembrar dos caras que são antigos do que as pessoas novas, tá ligado? Por que eu falando isso? Porque os caras que são das antigas é o moleque que eu jogo há mais tempo, tá ligado? Então não tem como esquecer, a não ser, tipo. Se o cara não ligar muito a carro e tal, não conversar muito, tá ligado? Aí não dá pra me lembrar muito, não. Né? Aí é muito difícil de lembrar. Às vezes eu posso lembrar pelo nick. Cara, eu já falei, se eu tiver um pouquinho grande no YouTube, a minha meta é sempre estar jogando com os inscritos. Independente se eu tiver mil pessoas ou 15 pessoas, eu quero sempre estar jogando com os inscritos, mano. Não sou nem muito novo, mas eu também não sou muito antigo. Eu jogo com você. Vou matar ele na frente agora. Pô, é costinha, mano, claro. Eu peguei a costa da sua mãe. Pode ir peitar lá no cara. Eu fui tentar matar um Zé Costinha, ver o outro Zé Costinha me matou, mano.
Esse Free Fire tá perdido. Vambora. Não deu um golado no meu café. Meu Deus! Preciso de equipamento! Preciso de boa, Pedro. Moleque, tá convidado pra vir no meu aniversário, viu, mano? Valeu, tu mora onde? Grajaú, em São Paulo. Ah, se fosse Grajaú, Rio de Janeiro, eu ia. Mas tá convidado, eu vou colocar sua live aqui na televisão, mas sabe que você vai estar aqui. Se um dia eu ficar famoso no YouTube, eu broto. Beleza. Ah, desgraçado, nem vi, mano. Essa fama tá forte, mano. O cara me deu só 2 dias. Rapaz, eu acho que eu vou fazer um vídeo de agradecimento de 10k. Falta, ah, é bom. Falta 3kzão. É bom, demora pra caramba pra chegar a 10k. 120 no do celeiro. Preciso de suporte. Vou relar kit, caso que eu morri que eu não relei kit. Agora eu vou relar kit. Valeu! Socorro! Caralho, tu matou meu amigo, mano. Meu amigo Clayton, mano. Tu matou meu amigo, mano. Que cara dentro do celeiro, tem cara aqui na esquerda. Ih, mano, onde você tá, ô criatura? Já tem cara ali naquela casa, velho. Aquela casa ali do inferno. Ah, meu Deus, mano. Muito peito no do drop. Oh, que é isso? Poxa, eu morri direto. Double kill. Calma aí, drop. Calma aí. O outro tá aqui na direita aqui, ó. Viado, o Rizara tá só com 2 de vida. Acho que o outro tá aqui, ó. Ah, mas tá de boa, moleque. Calma. Aí, já era. Dá um tiro. Risa, tá um tiro. Ai, ai, ai. Valeu. That's what happens when you meet the business end of my fist. Preciso de equipamento. Valeu. Alguém dropa uma arma de rush aqui no chão? Eu não tenho. Então hoje vai descer 80 para fora. Que isso, viadão? Onde que eu tomei esse tiro? Caralho, eu tomei na cara também. Mano, não, pior que nem ele. Eu não sei de onde tomei esse tiro. Esse tiro mentiroso aí. Ele não morre não, time, eu vou ficar só eu, tô sem arma de rush. Dei mole agora. Tô jogando igual boteco, eu jogador de 4v4 de apostado, jogando assim. E tem um. Ah, desgraçado, viado, eu ia matar o cara lá da puta que pagou de AWM, deu só 150. Relaxa, meu mano. Tá suave, ô Pedro. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Daqui a pouco chega mais gente na live aí, deixa o like. Eu até gosto que tem muita gente pra falar, mas é mó difícil pra mim ficar com a minha equipe, moleque. Tem que papalizar uma coisa daí, mano. Fala assim, ó, tem que deixar a vaga pro mob, mano. Não, agora é a Gabi. Não, o Gabi é meu irmão. Tô jogando na conta dele. Ai, mano, que cara chato, viado. Ficar jogando de AWM. Valeu. Caralho, eu tomei tiro da. Meu Deus. Valeu. Olha a esquerda aí, Fabinho. O cara tá de alto lá. 31. Aqui, ó, cara aqui, ó. Cara aqui, cara ali, ali no negócio ali, ó. Ali na frente ali de AWM também. Mas eu vou rir lá, filho. Vem. E aí, 3? E aí, 3? Vai deixar na mão mesmo? E aí, 3?
Mano, esse 3 é um desgraçado, ele tava do meu lado, ô, molequinho, juro pela minha vida, ele saiu pra matar o cara. De repente o cara tava ali, cara. Ô, desgraçado, ele tava de AWM, eu tava sem gelo, que fazer o que? Ah, então foi mal, foi mal, foi mal. Desliguei pela capa. Aí toma, já era, hein, molequinho, o último é seu. Ele tá de diabo. Tá de 12. Doente. É um X, é a 12X. Fecha pra mim, safe. Ah, tá bom, tá bom, aí tá bom. Mas o cara vai salvar, tá ligado, né? Não é nada aqui, minha AWP aqui, ó. Boa, moleque. Ai, vai fechar pra ainda não. Molequinho, o cara tá de 12, velho. Ah! Não dá pra... Não, eu tô falando. Meu Deus, eu joguei igual um boteco também, viado. Eu acho que eu tinha nada, gelo, era só jogar... Cara, mano, você tá jogando mó bem, cara. Era só jogar gelo na cara do cara, velho. Preciso de equipamento. Ô, mano, essa WM aqui, essa nova WM tá uma merda, mano. Em vez de ela atirar 150, ela atira 120 no peito, para. Rapaziada do chat, a qualidade da live aí tá boa, ô, pra dois, vocês aí, troca. Oi, vem aqui comigo, dois, que você vai me fazer um negócio. Vem aqui comigo, dois, vem aqui. Vem aqui, dois. Risada, vou botar um gelo pra cá, ó, calma aí. Não tô conseguindo pular. Calma aí, vem um pouquinho mais pra cá, Deus. Um pouquinho mais pra cá. Caralho! Deixa. Valeu. Preciso de um gel. Aí! Caralho, na outra eu vou pegar a AWP também, eu quero ver se vocês são bravos mesmo. Calma aí. O molequinho tá começando a ficar bravo. Vou pegar a AWP na outra. Então, acho que eu vou tirar assim. Vamos ver se eles são brabos mesmo, então. Mano, gastei meu gelo sem querer. Double kill. Ai, pera. Viado, esse cara é de WM, mano. Se não é maldade com esse novo, enche esse WM no boutique de sua mãe, mano. Vamos ver se tu é brabo mesmo, então, moleque. Que raiva, vai. Agora vai jogar dois escritórios, porque tem dois moleques lá de Alp. E ficar dois de WM também, forte. Pega aí, ô Fabiano, fica de Alp também. É pra ele botar suporte. Ah, não, deixa o Fabiano aí, o moleque já pegou a WM, fica aí o moleque de suporte. Olha. Já de arma. Bora, molequinho. Deixa eu ver se esses caras são bravos mesmo, bora. Bora. Ah, não buga não. Tem cara já lá, ó. Aí, tá andando sozinho. Tem cara aqui na caixa aqui embaixo, aqui, ó. Meu Deus. 151. Eu tô mentindo, não sei nem de onde, velho. 151 lá na casa. Tem cara lá na casa e outro aqui na casa. Vem, ali tem um já. Fica abaixado aí, pai. Os caras tá meio nervoso. Baixada, dá pra vir aqui, coloca o jeito do suporte. Chega, fica mais perto, chega mais perto. Uhum. Ah, mano, filha da mãe. Confio em vocês. Se você der essa 12 na mão do moleque, o moleque amassa os quatro. Ah, meu Deus, velho. Pode me dar um código? Pô, mano, eu não tenho dinheiro não, velho. Se eu tivesse verificado essas paradas todas, eu mandava até 10, velho. Mas pra me ter verificado, eu tenho que ter inscrito, pivete. Eu tô ficando meio doido, velho. Código de equipe aí, tropa. Mm-hmm.
Terceira vez já, hein, molequinho? É, então, na próxima tu espera uma, valeu? Tu e o Risada, espera uma pros caras poderem jogar. O Risada foi a segunda vez, o Risada. Então, com essa vai ser a terceira. Ah, é, não. Não, acho que não, isso aqui que é a segunda cara, vez. Cara, o Risada tá jogando primeiro que tu, cara. É mesmo? Uhum. Caramba, Risada, beleza, mano. Ó, oh, mano, Mumuzinho, Mumuski. É, rapaziada, o que vocês acham? Quem vai ganhar, quem vai passar hoje? PSG? Qual que são os... Mandar beijinho pra quem tá filmando, macetando. É, doido. Macetando. De ladinho. E aí, Tio Nine? Ó, o Tio Nine aqui, o Tio Nine me respondeu aqui. Fala, Tio Nine. Aí, o negócio é... É foda, hein, molequinho? O T9 no chat. É, o T9, pô. É o T9, não? É o T9, é o T9, mano. Então, ninguém pode discordar disso, não, tá maluco? É, tem cara na base deles, mano. Ali, ó, ali na garagem ali, ó. Dá um capô nele, pô. Tô tentando, mas a mira só pina, mano. Que rápido. Tem que dar peito, velho. Dá pra dar capô. Opa, tem outro aqui na casa deles. Ai, velho. Tá de USP, tá de USP. Não. Mata ele, mata ele, mata ele. Tado! Ainda morreu, velho. Eu vou tentar matar ele no soco, velho. Não deu um tiro, tu não deu um tiro no cara, viado. Eu dei 20 no soco nele. Caramba, moleque, isso aí tá me humilhando, mano. Não, que você não deu um tiro no cara, você não dá pra me matar ele e te salvar. Cara, aqui nesse cara, eu procurei dar peito mesmo, velho. Vai, deixa o like pra tu, vai. Vamos ver o conteúdo. Eu vou clipar, viu? Quer dizer, eu vou clipar. Você quer o quê? Duas balas, duas capas? Isso daí é doente. Ah, não deu não. Não deu. Também brinquei muito. Tropa, falta 5 likezão só, família. 5 likezão pra gente bater 30 likes, tropa. Pô, os caras não querem deixar o like, mano. Os caras não querem deixar o like. Pega o música. Bora o música. Qual que é a meta de like mesmo? Minha meta de like? Cara, minha meta de like hoje é bater 100 like. Hoje? 100? Vai conseguir, mano. Vai conseguir. Bust that door back open. Não, nada, ninguém gosta de mim não, cara. Eu sou um streamer muito chato. Eu acho que não. Eu acho que eu sou. Eu entro no. Tipo, Pique, antes de ficar vendo suas lives, né? De código de equipe, né? É. Eu ficava tentando entrar em outros códigos de equipe, os caras aí quando eu entrava, aí eu falava alguma coisa, os caras pegavam e ficavam debochando. Aí eu entrava numa sala, os caras pegavam e me removia da sala. É isso, você, rapaz. Você até agora tá de boa. Que isso, rapaz, os caras tão 5 tios, rapaz. Não, eu fui entrar na live da menina aqui que da influenciadora pra dar código de impulso, esqueci de entrar na live. É. Eu entrei, quando eu entrei, ela foi lá, pegou e me expulsou. Vem cá pra aqui, capa aqui, Gabi. No quarto aqui, ó. Ai, vem cá, pô. Valeu. Porra, jogou muito. Tá atrás de gelo ali, pô. Eu vou rilar aqui, filho. Vou rilar. Um X-Nike. Tem. Você mata um moleque. Matou o cara aí? Não. Tu não matou o cara atrás do gelo? Era o ninja. Não sei não, nem lembro. Acho que ele tá pra cá. O último tá aqui na casa, como é que lembra? Ele tá aqui no quarto. Tá lá embaixo. Tá aí, rapaz. Quer pegar a visão pra dar peito nos outros, então toma, rapaz. Ai. Mano, essa lojinha do Andrew é muito. Muito ruim, mano. Resources here. Da amor, lojinha de quem? Essa loja aqui do CS, a loja de Arsenal do Ender, é muito ruim. Eu prefiro da amor ou da Ender. Ah, joguei uma bisão aqui, que é pra quem gosta de jogar de bisão. Eu não gosto. Ai, fora um estilo fácil de espalhada. Ela é boa pra matar no peito. É. Tem que dar, eu vou lá pra matar o cara no peito, essa bala capa, não é melhor. Mano, vocês estão escrevendo, mano, dá uma raiva. Do X tá como? Ó, Tio Nine.
É de um código em Putinai. Eu? Maluco. Deitei um. Maluco. Deitei capa no ninja. Deitei um e dei capa no ninja. Boa. Boa, moleque, cai isso. Que é isso, rapaz? Tá com o molequinho, chat. Tá com o molequinho, tá com o molequinho, vai. Tá no molequinho. Que isso, mano? É uma lenda. Uma lenda. É uma lenda do peito, que eu só dei peito no cara. Que tem, mano? O molequinho sutil enviou um dinheiro no Pix. Pô, Pedro, só se for mais tarde, meu mano. Aí eu mando. Aí eu boto. Valeu. Agora, zero condições dela. Valeu, meu pivete. Ah, boa proposta, ele falou. Não, a proposta é boa pra ele. Ele vai me enviar o dinheiro no Pix e eu vou botar o bagulho pra ele. Mano, eu tô com poucas ideias, eu vou puxar nesses caras, mano. Nem granada. Ai, eu vou morrer pra minha própria granada. Deitei. Como esse cara tava um tiro, doido? Tá lá atrás da última. Último aqui, tá último. Um tiro aí, o último. Ai, caralho. Fica com essa WM aí, mano. Fica. Tô ligado. Porra, e aí, moleque? Você quer uma 12 level 3? Quer trocar, colocar uma troca de nick. Resources here. Resources here. Ei, moleque, tá dando level 3? Não. Cara, coloca pelo recarga jogo, velho. No recarga jogo, eu acho que pelo ID tu consegue colocar. Só tu colocar o ID, eu acho que já aparece. Recarga jogo é bom de recarregar. Opa! Deixei miado. Eu achava que o ninja do... Eu achava que seu ninja, moleque, era o ninja do cara lá do outro time. Moleque, tem até cocheiro. Não vai dar não, mano. Tô sem gelo. Sem gelo? Nossa, o risado deu mó capa nele agora. Vem, molequinho, vai. Meu ninja é melhor que o dele, rapaz. A gente fica uma história. Disputa de quem é o melhor ninja. Se tu pudesse mudar. Hoje machucou. Tá machucado. Rapaziada, meu aniversário é dia 21 de abril agora. Ser rico. Poxa, quem dera se eu fosse rico, mano. Eu não queria nem ser rico, mano. Eu queria ser bem de vida. É salário mínimo por dia você ganha. Poxa. Risada, marca só uma aí. Espera uma aí. Para os caras poderem jogar também. Aí, ó. Na próxima tu pode entrar de novo. Já para os caras poderem jogar também. Tropa, os cara... Pô, o like morreu, tropa. Falta só 5 likes pra gente bater 30 likes, família. Cadê os caras deixando like? Eu sei que vocês assistem pela TV. Rapaziada, acho que eu vou fazer 10 horas de live hoje. Esqueça tudo. Deixa eu ligar a cara, de repente alguém menor aqui. Rapaziada, acho que eu vou fazer 10 horas de live hoje. The young Tatsuya knows how to get things done.
Calma aí, tropa. Não, mano. Boa. Caramba, não tá amassando. Triple kill. Calma aí, tropa. E o Gugu tava ali, velho. Valeu. That's what happens when you meet the business end of my fist. Caralho, já tem parceiro já de. Diabo. Preciso de parede de gel. Como você não consegue jogar, rapaz? Ficar aí vai me matar, né, velho? Socorro! Morreu, me trocou. Caralho, tomei 500 de fomos. Ixi, como você não. Caraca, cara, na live tem 12 pessoas. Como é que você não consegue entrar, pai? Então você não tá conseguindo tirar o delay da live, então, mano. Você não tá conseguindo tirar o delay da live, eu acho. Ah, vou jogar mutado, tropa. Não, eu acho que já, não sei. Os manos ficam esperando aí, não consigo entrar. Ó, minha habilidade tá carregando. Cara, você tem que diminuir a qualidade da live, botar em 2x e colocar o código rápido, mano. Porque os caras sabem tirar o delay da live, pô. Pra botar a senha rápido. Ah, mano, sai fora. Isso. First. Tacar um gelo aqui, porque pode brotar alguém ali, tá ligado? Ah, jogo do Roblox. Ah, acho que eu já joguei, mano. Moleque, tá um tiro ali, velho. Dá um tiro. Caralho, que mentira, velho. Tá mirando a cara do cara da peita. Ah, sim. Tropa, valeu pelos 30 likes, não, tropa. Preciso de equipamento. Tá rilando. Valeu. Black Fruit. Eita, tomou 300. Tá embaixo. Caralho, ainda tomou na cara. Como é que o cara só toma uma bala dessa aí?
one opportunity closes a door, you can just bust that door back open. Preciso de equipamento. Ai, meu Deus. Olha, gente, de parceiro aí. Tem garagem na base deles, tropa. Me salvaram aqui. O cara só tomou ele tapa na cara de grosso assim. Preciso de equipamento. Não sei se consegui tentar entrar. Preciso de equipamento. Valeu, meu mano. Valeu. Valeu, Mumu. Preciso de equipamento. Mumuzinho. Valeu. Como? Rapaziada, acho que tá geral direito aqui, tropa. Que isso, não tá certo. Aqui, ó. Ah, é, dá um tecão nele de alto, velho. E aí, mano, John? Cara, tá sumido, hein, pai? Tá sumido, hein? That's what happens when you meet the business end of my fist. Eu tá estudando igual um desgraçado, coitado. Esse cara não clica na minha C80. Verdade, mas tu também tomou uma do Bruno ali, rapaz. Ô, oh, mentira. Ô, oh, a mela tá pra cara do cara, não pegou. Ah, não, velho. Não dá pra salvar o Gugu, não. Vai dar, não. Chega lá, ele vai morrer. Aí, respeita a minha história, rapaz. Respeita aqui que é o Loud Jordan, doido. Tá louco? Vou botar o código aí, tropa. Código de equipe na tela, família. Bora que bora. Dale que dale, vamos que vamos pra cima. Pra cima.
Mano, tem 17 pessoas na live. Não é possível que sempre entram os mesmos caras, velho. Olha o rasga aí. Deve ter dramático. Então, bora. O moleque entrou aí. Bora que bora, rapaziada, que tá chegando. Deixa o likezão. Tropa, bora bater 40 likezão aí, família. Se puder deixar o like aí. Tá agradecido aí, tá ligado? Deixa essa dúvida aqui, ó. Pegar o x. Já é, mamu. Pelo menos tem um cara consciente. Eu só não entendi por que você parou de falar na cal. Aí eu falei, ninguém tá falando, eu vou mutar, tá ligado? Vamos geral jogar mutado. Mas é bom, rapaziada. Sinceramente, é bom que vocês interagem no chat. Que aí o YouTube, ele começa a divulgar mais a live também, mano. Jogar mutado, rasga. Jogar mutado, você tem que interagir comigo no chat também, tropa. Porque eu sou meio carente, tá ligado? Aí eu, pô. Que isso, mano? Que isso, minha tropa? Aí, velho, esses caras só dão peito, velho. Ah, tava bravo. Não precisa ficar bravo com o bagulho de CS, doido. Às vezes dá raiva mesmo. Mas eu... Sabe o que eu queria fazer, ô Mumuzinho? Tipo assim, como que eu tô jogando só CS, ranqueada? É pegar... Tentar pegar top global, passar o dia todo jogando. Dia todo. Top global assim que... Atualizar o jogo. Tá ligado? Atualizou o jogo, nova temporada. Tentar pegar top global. Jogar. Focar, tá ligado? Não. Se eu vou ficar hoje o dia inteiro jogando, eu não sei não, cara. Eu sei que eu quero fazer bastante hora de live hoje. Hoje eu quero. Tá ligado? Pra tu ver, ó. Eu tenho até o nome da minha guilda aqui, ó. Tropa do MLK. Tá ligado que eu tô pensando em fazer... Eita, tomou capa. Como assim, mano? Valeu. Duas costas aí, meu pivete. Toma aí, tomou na base. Tomou na base. Ah, de boa, Mumu. Mano, tu. Tá ligado? É esse tipo de bagulho que eu falo, mano. Os moleques que, tipo assim, igual o Texas, os moleques aí que entraram. Tipo, que entra na live aí direto, tá entrando na live direto, porque o Texas deve estar no trabalho. Por isso que ele não entrou ainda. Então, o moleque já entra no YouTube já procurando minha live, tá ligado? É o bagulho que eu falo, mano. É tipo, sei lá, velho. Minha live só tem curva. Ah não, agora você vai tomar uma do da Cruz. Vai tomar um trilhão do da Cruz agora. Tu vai tomar um trilhão do da Cruz agora. Ah, velho, tinha um moleque costa, mano. Que moleque lixo, velho. Não, ô John, eu ainda tenho a minha guilda do... Do MLK Revela, tá ligado? Eu tenho ainda. Mas tipo, cara, eu vou ser muito sincero com vocês. Eu tenho 7k de inscritos. No momento, minha live tem 14 pessoas, tá ligado? No momento. Pra mim, começar, tipo, vamos dizer assim, viver do YouTube, eu tinha que ter no máximo de live 100 pessoas por dia. Vamos dizer assim, mais de 100 pessoas por dia. Tá ligado? Eu começava a pegar bastante visualização nas minhas lives. Pra mim poder, escuta, pra mim poder começar a viver bem. Aí o que eu tô pensando em fazer? Quando o meu canal, tipo, crescer, pegar bastante público e tal. Pegar o dinheiro do YouTube, tá ligado? Claro que eu vou tirar um negocinho pra me gastar uma coisa ou outra. Trocar as peças do computador e tal. Mas, tipo, comprar sala, investir no YouTube. Até os donates que os caras mandam, tipo, LivePix. Só que ninguém manda mais LivePix. Tá ligado? É pegar e comprar sala pra gente mesmo jogar. Mas eu quero comprar para os moleques que, igual eu falei, que são fiéis. Que estão todo dia, jogando todo dia, tá ligado?
Porque, tipo assim, se eu criar uma sala aqui e os moleques que são loucos por sala, eles só vem, joga a sala e sai. Tá ligado? Os caras só vêm, joga a sala e sai, pô. Aí pra eles não faz diferença, mano. Vai morrer. Pra eles não faz diferença. Agora, imagine um exemplo, John. Você que tá na live aqui todo dia, paco, não sei o que, quer jogar um exemplo. Um 4v4, que eu sei que tu gosta mais de jogar mapa aberto. Tu quer jogar um 4v4, tá ligado? Aí, tipo, do nada entra um moleque que é zero delay, primeira vez dele na live. Pum, vai lá e se inscreve no canal. E entra na tua frente que você já tá na live há um tempão. Eu acho isso bem injusto, tá ligado? O moleque que nunca apareceu na live, só apareceu por causa de sala, entrou, jogou, depois saiu. Eu acho isso injusto. Tem como ligar o microfone? Ah, não, velho. Tem como ligar o microfone? É que você... Ah, mano. Finaliza o cara aí, meu pivete. Fala comigo, John. Fala comigo, John. Tem como ligar o Quem jogou um tempinho atrás comigo foi teu irmão, velho. É o King, né? Tem como ligar o microfone? O cara é doente, velho. Triple kill. Me matou. Dei molinho também. Caraca, velho. Tem molinha, era pra me ter saído e ter matado ele, velho. Então, é esse tipo de bagulho que eu falo, mano, tá ligado? É meio complicado, imagine em bagulho de sala, imagine eu com mais de 100 pessoas. Aí do nada eu vou criar uma sala 150. Aí esses moleques que é a primeira vez que entrou, aí os caras vão entrando na vaga dos outros, que já tá mó tempo na live. É brabo, velho. Então, pra me conseguir um público que os caras querem me assistir, é mais complicado, mano. É mais complicado. Eu tenho que, tipo, tomar algum gank de alguém, tá ligado? Um gank, ou então o YouTube do nada, pum, começou a me divulgar bastante. Tu baixa tua skin? Pra que tu quer que eu baixe tua skin, cara? Aí, nem deu. Tatsuya knows how to get things done. Tropa, falta 5 likes não só, família. Pra 40 likes, bora que bora. Hoje eu vou tentar fazer mais. No máximo, mais de 8 horas de live. Vou tentar hoje. Toma, só peito. Vou dar espadada nos outros, turzinho. Salva o cara, alguém. Que isso? Que isso? Não pegou um capa no cara. Valeu, Italo. Tamo junto, mano. Obrigado pela inscrição. Seja bem-vindo, pai. Valeu pela força, meu pivete. Oi, Italo. Deixa eu perguntar pra tu. Tu é novo na live?
O YouTube divulgou pra tu ou tu pesquisou lá na barra de pesquisa lá? Só pra me saber mesmo, meu Pipas. Eu gosto que o cara base aqui, ó. O muzinho da Sense. Pô, mano, foi mal até jogar analógico pra vocês, mas... Vocês que jogam de pistola gostam de jogar assim, analógico. Então eu joguei no analógico também. Tropa, bora bater 40 likes aí, tropa. Qual foi, família? Qual foi, tropa? Tem como ligar o microfone? Tem como ligar o microfone? Vambora, vambora. Tem como ligar o microfone? Tem como ligar o microfone? Ah, tá. Tamo junto, então. Tem como ligar o microfone? Meu Deus, mano. Em cima da base aí. Que lá morreu. Será que morreu? Olha lá, o cara vai jogar pra salvar minha kill, velho. Os caras são safados, mano. Ah, salvando minha kill, mano. Salvando... Vamos pra lá. Tá aqui em cima, tropa. Só tá esperando. Não deu sorte, mano. Não sabia que tava ali, tá perdendo o corpo. Com um corpo. Bora que bora, rapaziada. Falta 3 likezão só, família. Só 3 likezão. Ai, 3 likezinho. Só falta 3 likezinho, tropa. Boa. O cara gostou de me ver de alfa, né, velho? Você é doido. Jogo demais. Joga nada, para de caô. Eu tava reclamando esses dias aí. Para, para. Tem como ligar o microfone? Tem como ligar o microfone? Tem como ligar o microfone? Tem cara aí, ó. Tem como ligar o microfone? Tem como ligar o microfone? O cara ficou paradão lá, tropa. Ih, dão. O que eu vou aproveitar pra fazer? Eu vou compartilhar minha live aqui, tropa. Calma aí, deixa eu compartilhar minha live aqui rapidinho. Rapaziada, você também tem que compartilhar a live aí, mano. Agora? Calma aí, tropa. Deixa eu compartilhar minha live aqui enquanto é isso. Deixa eu ver aqui. Geral compartilha a live aí. Geral compartilha a live aí, tropa. Calma aí. Deixa eu voltar aqui. Aqui no 700. Calma aí, já vou soltar o código já, tropa. Rapaziada, quem puder estar compartilhando a live aí, tropa, vou estar agradecendo porque vai chegar mais gente aqui. Tá ligado? Vocês são bravos. Pô, meu Insta não tá lá não, pai. Copiar link. Eu vou... Mas deixa eu só compartilhar aqui, que eu esqueci de... Até eu esqueci de compartilhar a live. Tropa, tem 15 pessoas na live, mano. Se todo mundo compartilhar, mano, dá bom, família, dá bom. Tá, o pai tá on aqui. Deixa eu compartilhar lá no Face aqui. Cadê? Aqui, deixa eu compartilhar no Face aqui, tropa. Achei. Aí sim. Não, mas... Não.
Eu vou. Pô, pior que eu vou compartilhar o meu. Não, já é, pode compartilhar aí. Acho que vou compartilhar o meu no. Já vou liberar o código pra geral poder jogar, tropa. Vai dar um, tropa. Vem pra live. Uhul! Toma. Deixa eu compartilhar agora aqui no Insta. Deixa eu ver aqui enquanto que. Deixa eu entrar no Insta. Deixa eu entrar no Insta aqui, tropa. Deixa eu entrar no Insta aqui, porque o pai é uma lenda, tá ligado? Pai é uma lenda, pai é uma lenda. Rapaziada, eu tô uma hora em live ainda. Uma hora. Deixa eu vir aqui. Adicionar os seus stars. Deixa eu jogar. Cadê? Câmera. O merengue. Deixa eu fazer assim. Tá aqui o pai, tá on, calma aí, tropa. Eu já vou soltar o código de equipe aí, família. Bota aqui o pai, tá on. Vai ver se não vai chegar mais gente agora. Vai ver. Link, cadê? Colar. Não, não é esse aqui não que eu queria fazer não, doido. É aqui, ó. Calma aí, tropa. Calma aí, tropa. Já vou soltar o código de equipe aí, seus agoniados. Link. Vou soltar o link aqui, ó. Aqui, ó. Vai tá on. E vou botar uma carinha do YouTube aqui. Esqueça tudo. YouTube. Cadê o... Pronto. Só clique no link. Só clique no link, tropa. Deixa eu vir aqui. Deixa eu fechar isso aqui. Aí. Pronto, tropa. Deixa eu voltar aqui. Deixa eu voltar pra live agora. Bom. Mano, mas tu quer jogar sala? Quero saber isso. Eu acho que é melhor, ô John, já que tu gosta de jogar muito. É, muito mapa aberto, mano. Eu acho melhor esperar entrar mais um pouquinho de gente na live. E a gente jogar mapa aberto, velho. Vou soltar código de equipe agora, hein, tropa. Rapaziada, muito obrigadão pelos 40 likes, tropa. Vocês são muito brabo. Código de equipe na tela, família. Eu acho, mano. Espero entrar mais um pouquinho de pessoa na live, já que você gosta mais de jogar mapa aberto. Que eu tenho que ter certeza que é porque, tipo, ainda tá cedo, tá ligado? Quando chegar umas... mais meio dia, assim, eu acho que até umas 11 horas, por aí, 11 horas, eu acho que já tem... Vai ter umas, mais ou menos umas 30 pessoas na live, mano. É porque o bagulho que eu falo. Tipo assim, eu sei que tudo bem e tal, vai ser parada. Ó, o Mumuzinho entrou agora, o menor já tá ajudando a compartilhar a live. Se todo mundo ajudasse a compartilhar, mano, é com certeza. Todo mundo que tem na rede social que joga Free Fire ia aparecer, tropa. Tá ligado? Eu tenho certeza disso, velho. Pelo menos se cada um compartilhar, não vai vir, tipo, 10, 20, 30 pessoas. Mas vai vir uma, tá ligado? Às vezes vem duas. Jogar no grupo da família, do WhatsApp, da vovó do Titi. Salve, NS. Sumido, hein, pai? Tá sumido também, mano. Você tá sumido. Hein? Aí os caras falam, ah, molequinho. Se ficar famoso, não vai lembrar. Eu lembro de geral que tá demorando a brotar. Tá louco? Aí, atirando pro cara, velho. Toma. Ah não, velho, o cara vai salvar minha kill, velho. Tem como ligar o microfone? Pô, tô suave, manito. Tô parando de jogar. Pare não, rapaz. Pare não. Pelo menos fique na live então. Calma. Calma, se tu não estiver jogando mais, não tem sentido tu ficar na live. Eu sei que tu não gosta de mim mesmo, mas tudo bem.
Como assim, velho? Como assim, mano? Tem que colocar pra cara do cara, velho. O Otávio em cima, não tava? Oxi, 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 cadê os caras? Caralho, eu dei sorte que deu um peito no cara, velho. Tô gerando o código toda hora, pô. Lembrando, mano, se eu ganhar ou perder, eu tô soltando o código. Pode entrar de novo, mas se eu ver que o cara jogou muito, tá jogando muito tempo, aí eu deixo o cara uma de fora, tropa. Porque às vezes o cara é muito zero delay e os outros caras não conseguem entrar, né, tropa. Aí não tem, pô. É igual o Mumuzinho, o Mumuzinho jogou 15. Só hoje comigo. Opa, alguém chegou? Angélica Galhardo inscreveu-se no canal. Ô, Angélica, seja bem-vindo, minha parceira. Valeu pela inscrição. Ah, mano. Eu não consigo dar full capa de P90. Condição, né, mano? O cara quer matar, ele mata a costa, mano. De novo, mano. De novo, mano. Os caras são covardes, mano. Valeu. Daí, doidão. Ah, daí, doidão. Respeita a minha história, rapaz. Ah. É gelo na cara, o molequinho vai ruxando. Deixa capa, deitei. Ah, respeita minha história, rapaz. Respeita minha história. Vê lá, marquei você já. Daqui a pouco eu entro lá. Eu reposto no meu canal, meu pivete. No meu Instagram, quer dizer. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Bora, vambora, vambora. Toma, tomou um capô de 206. Qual a tropa de 26? Dois caras pra cá. É meio ousado. Pega, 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 pega. Ui. Deu mole. Vou entrar na live pelo Xbox, aula. Também, eu tenho um Xbox aqui, o meu Xbox tá parado, velho. Acho que eu vou vender ele, eu não jogo. Ixi. Ixi. Não, não vi sair não, Mumuzinho. Não vi sair não. Não vi sair não, meu pivete. That's what happens when you meet the business end of my fist. Só não vou pegar esse cara e vou te ensinar como é que se joga com a arma de um tiro, porque eu não sei. Preciso de equipamento. Meu Deus. Pinou tudo, foi mesmo? Foi mesmo, pivete? Bora que bora, rapaziada, que tá chegando, deixa o likezão, tropa. Vamos bater 50 likes aí, família. Ele tem um lá. Agora o cara vai salvar, né? Ah, oh, meu Deus, mano. Olha o cara na esquerda aí, Gabi. Vai salvar aí, ó. Valeu. Ai. Ah, que mentira, que mentira, que mentira, que mentira, que mentira. Ixi. Mano, acho que hoje eu vou fazer 10 horas de live. O que vocês acham? 10 horas é muita hora, não, velho? Vai, eu já vou responder você no chat já. O
vou repostar no meu canal aí. Resources here. Pronto, já repostei lá no Insta, pai. Que agradeço, meu pivete. Tem um cara de apoio lá embaixo, mano. First blood. Não, fica aí parado aí pra você ver. Pega o pombo. Eita, rapaz. Tropa, deixa o likezão, família. Pode vamos chegar a 50 likes, mano. Falta 7 likes só. Bom. Rapaziada da live, mano. O chat, a live pra vocês, a qualidade aí tá boa? Do som, do áudio, tá tudo boa? Tá ótimo. Nossa, eu fico gamado. Bora. É que você não conheceu o Texas. Daqui a pouco o Texas chega aí. Você vai ver. Vamos pra lá. Não, pai, tô desmutando mais não, rapaz. Agora eu sou desumilde. O cara botou música ontem, eu me ferrei, velho. Tomei direitos autorais. Mano, eu tomei tiro da onde? Meu Deus, velho. Tomei tiro da onde? Socorro! Que? Vou jogar. Ah, porque tá feio. Ah, mas acho que. É, não sei se tu já joga. Eu costumo jogar muito CS. Eu não costumava, não. Agora eu tenho que até ver como é que tá a minha, velho. Não sei nem ver. Bora, mano. Ah, a tua chance é essa, aumentar rapidão aí, ó. Mate 4 de uma vez agora. Meu Deus, pensou no meme. Depois eu vou ver a minha, eu nem sei quanto que eu tenho. Deve ter menos que vocês, cara. Teve um tempo que eu tava jogando com a arma de um tiro, depois eu parei. Falar, né, rapaz? Mas vocês estão falando que é de taxa de tiro na cabeça? Já é, John. Ih, caiu contra esse baianinho de novo, velho. Ah, não, aí o time não tem condição, não, hein? One opportunity closes a door. Para de ficar olhando na minha cara. Eu sei de tudo. Não fala nada não, velho. Essa aí que eu também não tô jogando nada. Tô com dano. 1, 2, 3.
habilidade tá carregando. Deitei um ali, deitei um ali, rush aqui, rush aqui, rush, rush, rush. Boa, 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 boa. Vambora, tropa, falta 6 likes, vamos pra 50 likes. Acho que na próxima eu vou botar minha skin de jogador, cara. Tem pouco que não jogo com a minha skin de jogador, velho. Gostava muito, tá, tropa? Ih, subiu geral aqui, ó. Ah, mano, meu Deus. Eu tô jogando igual um bot. Essa partida aqui, velho. One opportunity closes a door. You can just bust that door back open. Onde fingir olhando na minha cara. Ah, depois eu ligo. Depois eu ligo. Preciso de parede de gel. Cara, avançando esquerda aqui, rapaz. Aqui, pega, vai salvar minha kill. Que nós vai perder sem comunicação. Para de graça, velho. Eu tô jogando já com o maior tempão sem cacau mutado aqui, eu tô ganhando. Para de inventar coisa, um besteira aí. Cara, costa. Morreu. E aí, Mumu? Ah, parceiro, falando contigo. Para de fingir olhando na minha cara. Bora que bora. Ah, só tu? Não, se eu ligar a carro, os caras me xingam, velho. Olha o código de equipe aí, tropa. Já é, Mumu, já é. Pelo menos tem um moleque que tem consciência, um moleque brabo. O Kira já jogou duas, né, mano? Na próxima eu vou ligar a cal aqui, vai. Vou ligar a cal com esses cornos aqui. Vou ligar a cal na próxima, tá ligado? Bora que bora, rapaziada. Mano, vou ter um catzinho aqui. Rapaziada, se bater 50 pessoas simultâneas, eu vou falar pro John. 50 não, acho que 40 dá. Fazer um x-treino pra geral jogar. Moleque, pra nós ganhar é essa aí. Tu vai matar então? Eu vou. Então já é, quero ver. Eu vou aqui, tá vendo? Que isso, John?
Como você não conseguiu entrar, John? Logo você que era zero delay. Mano, tá vindo. É o que, rapaz? Vem aqui, doidão. Pulou aqui, ó. Tomei. Na manga, Mira, inscreveu-se no canal. Ô, mas seja bem-vindo, Naman. Caraca, velho. Olha o set que eu tomo, cagadão. Quero ficar tudo juntinho, mano. Parece namorado. É, então? Então, pô. Ah, então fica junto também, parceiro. Eu não, você me manda. Rapaziada, falta 5 likes pra gente bater 50 likes, tropa. Mano, é só tu matar o teu e acabou. Ó, a habilidade tá carregando. Meu Deus, brigou no peito da mulher, velho. Socorro! E isso, mano, o caminho atrás da parede, por favor. First blood. O tiro! Aí é milionário doido. Aí é ossado, né, véi? One opportunity closes a door. You could just bust that door back open. Vai te zimir. Eu também. Vou jogar de X18, agora eu vou dar só na cara. Vou jogar de X18, só vou dar peito. Caralho, hein, papo. Aí, viado, vai tomar no cu, irmão. Vou. Põe nas costas, põe nas costas. Ah, tô falando coisa das costas, Kira. Aí é foda, mano. Vem só tu em mim aqui, ô, doidona. Medrosa. Sei, caralho. Você errou aqui, não deve discutir não, você errou. Eu tinha um monte de cara nas costas, viado. Então, calma, eu te pedi pra você olhar as costas por causa disso. Calma, rapaz, relaxa, rapaz. Relaxa, aqui é a lenda. Relaxa, aqui é a lenda do joguinho, rapaz. Carrega nós! Ah, porra, tá maluco? Time frente. Ah, louco, cara. Se ruxar no pai, já era. Caralho, véi, papo reto. Eu tenho muito 1v4 aqui nesse CS, velho. Não é possível, deve ter uns 1000 water kill. Toma, só capa. Eita, me zinga. Vambora. Deitei um lá. First blood. Ai,
3x3, eu quero ver vocês perder. Eu já. Várias vezes. Tem um cara lá atrás. Dá um tiro, oh, maluco, tá lá no Gil. Faltou tudo. Faltou tudo. Ferrou, tropa. Que ferrou, parceiro? Eu sei, moleque. Pra tu ver a merda, ferrou. Fio, o cara pegou minhas costas, filho. Você não viu, não, filho? Tá louco? Ixi, agora que ferrou. O que eu tô falando aqui? Fica quieto, parceiro. Vai, tá. Uai, tá! Uai, tá! Por que tu deram um mato, tá, velho? Vou parar de jogar isso. Então, pô, pelo menos aí, matou zero, mano. Matou, não tô dando pé. Que isso, cara? Eu? Vou matar um aí, mano. Já é humilhação, já. Que isso, meu parceiro? O cara tá me esculachando aí, doido. Você não, filho, é eu. O cara quer falar as coisas pra mim, logo pra mim. Relaxa, rapaziada. Vocês são muito. Muito afobados. Vocês estão muito nervosos. Tem um cara rushando aqui, velho. X1, mano. Ixi, quer X1 comigo? Valeu. Tem um cara indo mesmo. Cadê ele? Cadê ele? Poxa! Vambora, pô, confio no meu time. Na minha live ninguém decepciona, ai, não. Vocês vão falar de mim, Kira. Senti o último lugar aí, parceiro. Calma, rapaz. Oi, Nessa, tu não era assim, não. Você tá estressado. Eu, o cara comprou minha kill, fi. Era pra mim ter matado dois, só que o cara pra pôr minha kill aqui. Não era pra você ser, não era pra você ser assim, não, rapaz. Você tá muito nervoso, cara. Parece que foi a paciência, filho. Bora. Vambora, gente. É só capa agora. Só capa. Ah, meu jogo travou. Ah, meu jogo travou, mano. Meu jogo travou, mano. Cara, quando eu matar o cara, velho. Pega as costas, cara, pega as costas. Só marca aí, pô. Cadê a mulherzinha? Porra! Ele rilou, né? Aí, não, eu não foi meu, eu falei que ele tava um tiro. Não foi meu. Ele mas rilou, ele tava um tiro. Ele rilou. Que é isso, moleque? Deu um tapa. Moleque, ele deu um. Ele deu um capô na cara, velho. É, vambora, família, vambora. A gente não chegou até 3 pra perder não, né, tropa? Tô meia hora tentando entrar na sala que tinha até agora. Ah, que isso, rapaz. Preciso de equipamento. Então você não vai dar mole não, vai, Pepevete. Para de vir. Dá mole, Lepo. Vou matar mais um pra fazer 10x. Eu tenho lá, ó. Ah, rapaziada, se vocês jogam comigo aqui, dava pra gente já ter matado geral. Mas vocês jogaram lá do outro lado? Dá pra me pegar aí? Dá pra me pegar aí? Chegou dois de garagem da esquerda.
Valeu. Valeu, cara. First blood. Ó, ah, tamo com a vantagem, mano. 4v3. Tá, dei 150 num cara ali na... Falei aqui. Pra recuar. Tá miado, tá miado. Deitei. Não jogou direito, né? Aí, deu chute. Boa, tropa. É isso, minha família. É isso. Pode entrar de novo aqui, jogou, hein? Você tá código de equipe de novo, tropa. Eu tô jogando pra televisão, tô dando delay. Você tem que botar em 2x, pô. Você tem que botar a TV em 2x ou 1x. 1x e meio. Código de equipe na tela, tropa. Tuk, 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 tuk. Ah, Mumu, Mumu, Mumu. Porque só jogar com o Cal. Mas você ninguém não tá me ouvindo. Ninguém é mais zero dele do que eu. Eu. Eu sou mais zero dele que tu. Será? Sou. Sou Para de eu fingir olhando na minha cara. Olha lá, viado. Que feio. 73 de taxa. Quanto? Eu nem vi a minha. Depois eu na próxima semana. Eu tô com 50 de taxa. Uhum. 45 mais ou menos. Qualquer dia o pai vai estar com molequinho verificado, tropa. Qualquer dia. É isso. Mas falta muito. Confio, hein? Não, eu também confio, daqui a 10 anos. Na hora que o Free Fire se aposentar, eu confio. Cara, se eu postar um vídeo e hypar. Eita, eita. Se eu postar um vídeo e hypar, é mais fácil, tá ligado? Aham. Uhum. Molequinho, mas o problema tá foi. Ah, mas você não sei, né? Deitei. Boa. Mais um. Capa. Capa, deitei. 3 capas, deitei. Quem foi, eu nem Quem sei. Quem foi, eu nem sei. Na live me chamam de sensei. Caralho, que eu me dei um espinador. Finalizei, molequinha. Aqui. O cara tá aqui, cara. Ninguém vai matar ele, não. Relaxa. Capa. Ô, oh, que capa que é esse? Como meu assim, botão? Rapaz? A mira na cara do cara da peita, aí não tem condição não. Tá? Eu tava jogando logo lá com... Sabe, porra, bate pra cá, hein? A cara dele tá autona, velho. Viado, nunca cai desert, viado, que raiva. Cadê pra que desert? Você quer arma de um tirão pra cá pra cá de estapir uma hora dessa, rapaz? Não, viado, eu quero aumentar minha taxa, velho. Ah, carapina aí, ó. Carapina não, qual é a arma? Cadê a carapina? Aí, SVD, pronto. Aqui, mas é 2.400, viado. É SVDY, né? Tá pobre? Tá pobre, sim. Mano? Tá pobre? Eu tá. Tô, velho. Manda um pix pra mim. Não, mano, eu mandar um pix. Eu quero o pix, mas não é de pix, não, é de dinheiro mesmo. O pobre é pobre na vida real e é pobre no Free Fire. É bem isso, mano. É pobre de tudo que é gente. Eu sou pobre na vida real, no Free Fire. Olha aí, ó, tô meio. Na live, coitado de mim, velho. Tô indo com ele. Aqui, Gabi. Na caixinha. Capa de comer. Tem Gabi, capa de coisa de preset nenhum aqui, ó, moleque. A Gabi morreu. Eu lembro finalizada, até passo o Dimitri, falei? A Gabi morreu. Boa, Gabi. Agora não. É o menor. Boa, menor. Vai matar os quatro, meu Deus, menor. Mas tá, tem nem tudo aqui no cara aqui, velho. Eu vi, tá pra fora. Meu Deus, mano. O gelo morreu. É nessa, aí, né? Não, o gelo foi bom, cara. O gelo foi ruim. Boa, meu mano. Boa, tá vendo? Esse aqui é um parceiro que joga junto, rapaz. Jogou aqui, rushou aqui, tacou gelo e me salvou, rapaz. É isso. Ih, aí viu, viu? Um colete aqui, tu sabe, mexeu com o Akira, o Akira tá te chamando pro X1 aqui agora, mano. Eu comprei o colete aí. Eu deixei de comprar o colete pra mim, vou comprar pra você. 7 Nicolas, NS. O cachorro tá tentando entrar toda hora, mas não tá conseguindo, mano. Tá lutando. NS, como é? O que é lá? O que? Tá lutando? O código? O rasga, acho que tá querendo entrar, mas não tá conseguindo, tá enchendo. Quem ah, vai fazer o quê? Tem que, ué, eu não posso fazer nada não, rapaz. Quem é esse CR7? Isso aí eu não posso fazer muito não.
Esse daí, esse CR7 é o. É o Kira, cara. Ah, morri. Caralho, pinei tudo, pinei tudo, pinei tudo. Para de botar o microfone na boca, doidão. Por isso que o menor. Por isso que o menor não liga com. Aí eu fico com a cara mutada e os caras reclamam, velho. Então, viado, é bem isso, ficar fazendo essas graças. É só jogar de boa e tal, sem gritar. Até porque, tipo, a questão não só tá me incomodando, tá incomodando os menores da live também, pô. Na moral, os caras tá assistindo. Vou virar DM, viado. Os caras tá assistindo, pô. As gachas tá falando que você quer me chamar. Não pode, não pode falar assim. Olha, rapaz, cara safado. Eu não queria pra você criar essa aula que ele te chamasse. Eu cliquei aqui pra coisar e não veio gelo, velho. Tem aqui atrás do bagulho, velho. Eu tô sem gelo também, velho. Ferrou. Ô, moleque. Tem só foto. O Rasgachota acabou de falar que pra você criar na sala que ele vai te amassar. Quem, cara? O Rasgachota. Ele não falou comigo não, cara. Ele falou com o... Quem é o Rasgachota? Eu tô em ligação com ele. Ah. Cara... Olha só, vou ser muito sincero, não é nem ser, tipo, ser convencido e tudo mais. Cara, eu não vou jogar X1 porque eu sei que eu vou ganhar, cara. Caralho, velho. Então, por isso que eu não vou jogar X1, velho. Ó, esses dias, um moleque falou pra mim assim, molequinho. Eu falei, foi um moleque que eu tava discutindo, nem tava discutindo, tava jogando junto aqui. Me chamou pro X1, eu falei que eu não jogava X1 e tudo mais. Eu falei, mano, vamos lá, vou jogar X1 contigo. Se eu te ganhar, tu me manda R$5 no Live Pix. Tá ligado? E se eu te ganhar de 8-0, tu me manda mais 5. Aí, conclusão. O que ele fez? Perdeu de 8-0. Ele perdeu e não pagou. Não, ele pagou. Tipo, ele me mandou 5 antes, que eu falei pra ele mandar 5 antes. Uhum. Se caso ele não pagasse, se ele perdesse, tá ligado? Quero comigo, quero comigo. Aí ele comigo, foi me mandou 5. É o moleque da live, pô, o Texas. Aí eu fui de 8-0 nele, coitado. Não. Eu nem queria dar 8-0 nele, mas como que eu queria os 8-5? Caralho, só pegou o peito agora. Caralho, velho, olha o tapa de SVD que eu tomo. Ué, fica tu no chat, tu e ele aí, ó, falando aí, ó. Então, rapaz, joga X1 com ele. Eu não gosto de jogar X1, mano. Ele acabou de falar pra mim. Se você ganhar dele, ele te manda R$10 no LivePix. Então, manda ele mandar primeiro. Se ele... Faz assim, ó. Manda ele me mandar. Faz assim pra ele, ó. Manda ele me mandar primeiro. R$10 no Pix. Se ele me ganhar, eu devolvo os R$10 dele. Pronto. É isso? É. Beleza, então. Deixa eu morrer aqui. Ô, Rasgachota, espera eu morrer pra você me ligar, mano. Tô falando isso aí pra você em live. Espera eu morrer pra você me ligar. Eu e tu, hein, molequinho? Relaxa, que eu me garanto. Tem cara base aqui, tem cara base. Tem cara base mesmo. Tem cara aqui atrás do bagulho vermelho aí, vendo. Mas tem cara que a gente tem que matar, né, mano? Boa. Viado, esses caras não morrem. Dá pra salvar, molequinho, dá pra salvar. Tô de mag 7, se inchar já sabe. É, só um já era. Eu nem rilo aqui. Tá lá atrás, tá lá atrás. Viado, vou morrer. Falei que eu ia morrer. 78 dele, velho. Tá ali a CD dele. Vai pular de balbão. Triple kill. Jogando aí. Assim. Ih, vai, amarela aí, né? Se para o X1 aí, ó. Uai, mano, eu não vou falar que eu não vou amarelar, só que eu não vou jogar. Eu tô de SVD aqui também, ó. Aí. Eu vou te ensinar como é que se joga de SVD, mamu. 4 capa, 4 bala. É isso.
Juninho é o brabo. Tô te falando, pai. Mais brabo do momento. Vai, vou jogar de SVD. Se você quiser construir, eu vou tomar eu não tô construindo, não. Eu não tô. Eu só vim aqui pra jogar CS. Base dos caras lá no gelo. Tem esquerda tua aí também, aí, ô Mumuzinho. Obrigado. Que Mumuzinho, cara? Bota logo o Mumuzinho, cara. Não tem. É que esse daqui é o arrobo do meu. Eu saí, tá. Ah, tá. Ai, tomei uma. Tudo aqui, tudo aqui. Peguei. Entreguei. Ai, papo, não pegou, não. Vai, velho. Entreguei, velho. Só papo. Né? Deixa comigo aqui, tropa. Tá de dois, fazendo aqui 10. Analisei que eu joguei aqui, ó. Nossa, errou, tio. Errei mesmo? E eu, ô, o CS7, que tem dois aqui, ó. Moleque, mano, você tá com medo de NX1 com ele? Não é eu não, doidão. Ele tá falando com o NS, cara. Ah, tá. Meu time, eu confio em vocês, mano. Caralho, o cara pegou o foto que eu nem vi. Boa. Eu vou até sem treinar, não dá. Ah, tem condição não. Mano, não vou perder não, mano. Não quero perder não. Confie, você vai dar um tapa nele. Mano, que mentira. Que mentira, a mira tá branca. Quem é eu? Fica quietinho aí, viado. É, se você telar o X1, eu vou. Aê, pô. Muito louco no pescoço. Só ter prova. Ele que tava relando o kit. Caralho, viado. Caralho, que mentira, velho. Tá com medo. Tem que cair de novo, moleque. Pô, na moral, quando é que é isso daí, viado? Um V2, cala a boca, viado. É, mano. Percebe, vai se fuder, mano. Ah, para de xingar aí, doidão. Tá errado, mano. Código de equipe aí, tropa. Os caras da calha, velho. Não tem condição não, mano. TG Tom. Ah, o Tom é novo. Tem mais duas vagas, tropa. Ah, já. Bora. Ih, o Mumuzinho nem entrou essa, velho. Mumusk. Tá tremendo pra mim, moleque? Quem tá tremendo pra tu, cara? Eu que tô mandando lá pra X1, eu tava falando minha ligação lá pro cara. E se eu te ganhar, tu me vai me dar o quê? O quê? E se eu te ganhar, tu vai me dar o quê, rapaz? 5 no Live Pix. É, né? Mas do meu pai daí, eu dou 5 pra ele. Tá suave. Joga teu joguinho que eu sei que eu vou ganhar, cara. Com todo respeito, né? Nem querendo falar nada não, mas tu vai fazer só eu perder meu tempo de bater X1 e ganhar, mano. Você não vai ganhar. Não vou ganhar, não. E aí, eu e o Gabi, então? Cara, eu nunca... Vou te falar pro português pra tu. Eu nunca... Perdi... Até onde eu me lembro. Nunca perdi X1 pra mobile, viado. Já perdi pra emulador. Perder agora. É, perder agora. Parece que não. Tudo tem uma primeira vez. Vai tomar um capote ali, ó. Tudo tem a primeira vez. Não é verdade? É, depende. Tá dando retorno? Tá mesmo. Cara que matou o cara na USP. Cadê o mano Mumusk? Ô, meu mano! Gabi, me liga aí. Me liga aí, Gabi. Nem entrou, né, tu? Tropa, falta 3 likezão. Caraca, mano, falta 3 likezão pra 50 likes, velho. Tem gente que tá esquecendo de deixar o likezão, tropa. Tá famoso já, hein, ô moleque. Eu? Quer de quê? É. Nossa, mano, tô meio de água do deserto aqui. Tá, pô. Viado, você é hack, louco. Nós só pui e toma.
Ah, mano, caralho, só pegou peito. Aí o pica-pau tomou na boca. Vou ter, se salvar. Se salvar, a gente ganha o jogo. Ah, valeu, valeu. É, meu mulher travou no lobby. Ah, é, tá. Tropa, um likezão. Quero saber quem vai ser humilde de deixar um likezão, tropa. Quero saber quem vai ser humilde. Eu tenho outro e-mail aqui, deixa eu entrar, calma aí. Que isso, rapaz, que isso. Que isso, moleque. Deixa eu dar uma reparada aqui. Liberar a memória. Preciso de parede de gel. Depois jogar umas ranqueadas, um bagulho diferente. Eu queria jogar sala, ô moleque. Jogar sala, rapaz? É, você criava aqui pra. Tipo, você sabe quem entra na sala com quem entra pra jogar com você. Moleque tava me vendo aqui, até voltou. Cara, roubou meu gelo, velho. Deixa entrar só quem. Porque uma pessoa fica jogando sempre com você, você tira. Anda aí, rapaz. Anda aí, rapaz. Que? É, não tem como tirar, né, mano? Se o cara entrou na live, querendo ou não, cara. O cara tá me dando visualização, velho. Tá ligado? Tá ligado? Não. Tá ligado? Então, você vai ter mais visualização dela pra você criar uma sala. Ia ser bom, dava pra entrar todo mundo. Tá com bastante gente na live. Tá com 17. Tá previado. Ai, carai. Filha da puta. Desgraçado. Calma, rapaz. Calma. Não tem condição não, velho. Pô, dá pra salvar, dá pra salvar, dá pra salvar o moleque. Dá não. Maluco, cara tá aí, como é que eu vou salvar o cara aí? Tornado. Calma, Toninho, tornado. Boa. Alô. Bagulho é eu e Tony, rapaz. Que isso é tudo. Mano, vou jogar com a calmutada, viado. Eu já tava avacalhando já. Preciso de equipamento. Caralho. Meu Deus, mano. Então? Daí, doidão. Ah, daí, doidão.
That's right. You think you can take me? Tu tá código do equipe agora, hein? Nunca perdeu o X, não tá ligado, né, mano? Bora. Ô Mamusk, eu vou te passar mais tarde, agora não. O meu DC pelo Instagram lá. Eu vou te passar o meu DC pelo Instagram. Tá ligado? Aí eu vou. Quando eu for jogar, tipo, intensivo alguma coisa, aí eu te chamo. A maioria da vez joga de noite. Meu Instagram não, meu Discord, doido. Falei besteira. Tem como ligar o microfone? Agora que vem. Meu Deus, mano. Cara, essa cola é um capa. Ah, chego em casa 11 horas. É complicado. E aí a gente costuma jogar 9 horas. Mas a gente também joga muito final de semana. Mataram o cara aqui, velho. Inimigo à vista. Deixa eu ver quantas horas eu tô em live. Genial. 2 horas e 40 já, fi. 10 horas ainda. Double kill. Boa, valeu, tropa. Obrigado pelos 50 likes, família. One opportunity closes a door. You can just bust that door back open. Eu vou tentar fazer mais de 8 horas de live por dia, todos os dias, Jano. Tem como ligar o microfone? Tem como ligar o microfone? Tem como ligar o microfone? Agora via deserto, tá por reto. Tem como ligar o microfone? Não, cara, vou ligar o microfone não, velho. Tem como ligar o microfone? Vocês estão zaralhando muito já. Tem como ligar o microfone? Eu não tomo tiro, velho. Tem que tentar matar aquele cara ali de mato em cima. Aí. Tomei costa. Tem como ligar o microfone? Aí, perdeu aí. Você pode apenas bustar essa porta de novo. Tem como ligar o microfone? Tem como ligar o microfone? Tem como ligar o microfone? Mano, eu vou mutar esse menor, mano. Tem como ligar o microfone? Eu vou mutar esse moleque, Leandro. Tem como ligar o microfone? Tem como ligar o microfone? Caralho! Ligar o microfone. Double kill.
One opportunity closes a door, you can just bust that door back open. Tem como ligar o microfone? Eu tenho que tirar esse bagulho, velho. Tem como ligar o microfone? Tem como ligar o microfone? Tem dois aqui comigo. Código de equipe na tela, tropa. Vambora. Tem que pegar mais um pouquinho de café. É, meu café, pô. Fala não, meu pivas. Fala não, café é vida. Cara, meu irmão, boa, Tony. Valeu. Tem um cara lá na direita. Meu Deus do céu, velho. Boa. Valeu. Minha dobo hoje tá cansada. Valeu. Preciso de equipamento. Ah, minha habilidade tá carregando. Atrás vai tomar. Tem café, mas prefiro chá, que é pra relaxar. Vou jogar só de deserto.
Preciso de equipamento. Bora que bora, bora que bora, bora que bora, bora que bora. Tem que cair aqui, ó, Costa. No drop, no drop, no drop. Botone, maçou. Preciso de suporte. Valeu. Caralho. Vou botar os porra do jogo. Ah, vai salvar minha kill. Cara, salve, meu Deus. Vou botar a porra do gelo pra trancar o cara, velho. Pra salvar o moleque. Botei o gelo errado. Que som da peste, menino. Acordei cedinho também pra abrir live hoje. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Rapaziada, não fica botando chat de voz aí, né, mano? Eu já não vou deixar o moleque jogar porque ficou toda hora perturbando com isso aí. Já não vai jogar mais na live. Tem meio aí também, Tony. Caralho. Caraca, já tô quase 3k de dano. Caraca, ninguém abre mais 2x direita, não, véi? Meu Deus do céu, mano. Meu Deus do céu. Não, tá coçando. Deve ser dinheiro. Preciso de equipamento. Eita. Agora, highlight do mundo. Quer ver? Eita. Preciso de equipamento. Também preciso, meu pai. É, só no colete, meu filho.
Você acha que os caras querem saber de dar a capa? Não vou perder pra esses caras não. Não vou mesmo. Caralho, sem ser 2x. Olha o outro, mano. Na parede. Dá um chegão no cara aqui, velho. Que isso? Mata ele, mata ele. Mata ele, Tony. Ah, Tony. Que isso, meu parceiro. Valeu. Vai, trapa. Vou pegar um cafezinho aqui rapidinho e já volto. Um minuto, já volto. Eu vou deixar aqui preparado já pra liberar o código de equipe. Ah, não, mano. Calma aí, senão vocês vão entrar. Eu vou deixar aqui preparado pra liberar o código de equipe, aí vocês entram. Matei, morri. Ai, que dor a coluna, velho. Voltei, tropa. Vou soltar o código de equipe aí, ó. A Mamu. A Mamusk. Tony. Não, tu não joga mais, não. Aí. Tony e Mamu, na próxima vocês esperam uma. Valeu, tropa. Valeu, meus amores. Pra geral poder conseguir entrar também. Meu Deus. Abaixa minha skin. E falando assim, na próxima eu vou trocar minha skin. Acho que eu vou botar uma skin feminina. Temos. Está carregando.
Caralho, moleque, tá um tiro aqui, velho. Filha da mãe. Deu muito peito. Ah, mano, bugou aqui. Bora, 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 bora. Já deu um capinha nesse cara ali. Preciso de equipamento. Valeu. Resources here. Valeu. Resources here. Resources here. Vem pra cá, você quer arma ruim, Deus? Esse café aqui tá com um bagulho, mano. Cadê? Daí, doidão. Daí, doidão. Acho que agora sou. Será que a gente chega... Será que a gente chega desafiante hoje, tropa? Eu tava desafiante, mas eu fiquei sem jogar. As estrelas subiu, aí eu caí. Código de equipe na tela, tropa.
Código aí. Vambora. Aproveitar, deixa eu fazer um bagulho aqui. Deixa eu ver aqui, criar transmissão ao vivo. Caraca, eu já tenho 3 horas de live. Pega. Próximo. Ah, deixa eu trocar minha skin aqui, tropa. Tinha esquecido. Deixa eu jogar o personagem feminino, cadê? I just borrowed Jiro's wheels for a secret mission. Meio. Personagem aqui. Como é? Deixa eu colocar uma outra. E aqui eu jogo o Tetsuya. Aí, rapaz. Jogar com personagem feminino, mano. Feminino. Dizem que personagem feminino toma mais capa. Ah, que é isso? Ainda deitei um, velho. Como que eu deitei um? Avançava minha kill. Acho que essa aqui vai ser minha skin preferida. Acho que vai ser minha skin fixa. Jogar de M4 Town. Bora. Mano, moleque, tá um tiro, velho. Socorro! Boa. Valeu! O
pegar o cara pelas costas, velho. Valeu. Boa. Que jogação. Valeu. Inimigo à vista. Inimigo à vista. Caralho, não pegou um tiro. Ih, vamos finalizar aí o cara. Finalizou também. Morreu. Deu bolinho, velho. Cola aí embaixo. Ó, minha habilidade tá carregando. Deu três na sua base, velho. Meu Deus, só os peitos. Os caras só ganham cover em alguma coisa, velho. Não é possível. Vambora, não vou perder não. Não vou perder. Ah, mano! Meu Deus do céu, que mentira, velho. Que mentira. Valeu! Boa! Costa! Direito! Joga os dois juntos, pô. Quem vai conseguir matar os dois não? Costa.
Tem sim, mano. Só tu colocar o código de equipe mais rápido que os caras aí, tropa. Meu mano. Botei aí, ó. Só tá o código de equipe aí, tu entra mais rápido que os caras aí. Código de equipe na tela, mano. Meu Deus, então. 2v1, os caras deram mole pro cara ficar strafando. Peraí, deixa eu baixar tu. Baixa tua skin logo, cara. É complicado, pai. Como ser lento, rapaz. O que eu queria fazer aqui mesmo? Voltei. Tava mexendo no negócio aqui no nível Tobs. Cara lá atrás da casa verde, tem cara contigo aí. Tem cara direito, tudo direito. Tá rilando, mano. Quando aqui tá rilando. Mano, que isso? Como que eu resisti o todo? Caralho, você tá sumido, meu pivete. Salve, Lipex. Isso é, mano, eu ia falar agora, Nicolas. Vi tua mensagem aqui agora. Você tá sumido, meu pivete. Você tá sumido, mano. Caralho, ai. Quanto tempo, velho. Eu já tava até me esquecendo de tu, meu pivete. Que parou de jogar, bora voltar pra resenhar aqui em live. Esqueça tudo, rapaz. Gostava da tua companhia. Parou de jogar por bobeira, rapaz. Cara, geral... Olha a base, nossa base, nossa. Não é pra esquerda, é meu ponto fraco. Aí sim. Pô, Fortnite, bagulho de ficar criando bagulho lá de casinha, sai fora. Nada contra quem joga, mano. Preciso de equipamento. Eu ainda prefiro o Free Fire. Que é o Free Fire, ó. Tirando os hacks, os caras que querem travar meu jogo. O Free Fire é bom, cara, é maneiro. Se os caras botassem ranqueada com 50 pessoas, ia tá como? Show de bola. Tá ligado? Mas eu sinto uma falta da rapaziada das antigas também, pô. O menor que tá sempre junto. Ah, o Ghost me abandonou. Nunca mais apareceu. Meu Deus. Costa nossa, tropa.
paz. Tu vir assim, tu vai ficar sem corpo. Ah, mano. Ah, não, mano. Ah, não, cara. Que merda, velho. Meu Deus, mano. Caraca, aí, a gente é o inimigo da vitória. Tá reto. Caralho, nossa base, os dois, viado. Vem em mim, meu musk, vem em mim. Bota gelo pras costas, rápido. Ah, mano, os caras não vêm, velho. Aí não tem condição, não. Aí não tem condição, não. Se o inimigo da. Comigo ganhava 7 vitórias seguidas. Então, mano, parou de jogar aí, ó. Agora só perco. Vou ver a call depois. É brabo, não é porque não dá pra ficar ligando o call mais não, cara. Os caras avacalham muito, você não viu? Código de equipe aí, tropa. Se o Gabi entrar agora, vai esperar uma, mano. Então, mano. Isso é complicado. Soa pela gata. Soa pela gata, rapaz. Soa pela calva. Ixi. De boa, Nicolas. Uma kill é minha, esqueça tudo. Uma kill é minha, esqueça tudo. Você não se moveu, né, velho? Se moveu mesmo? Pô, mano, tinha um cara aqui, velho. Covardia. Tem capa de 55 no cara aí, ó. Boa, nome arabiano. O moleque é brabo, tá? Mas ele chegou amassando, filhote. Valeu. Aí, chegou a desert aí, pivete. Deixa eu ver se dá pra ligar a calma. Aí, chegou a desert aí, meu pivete. Verdade, nego. Só bora. Pra cima, ó, os caras tá com a cal ligado. Não pegar. Não ficar pegando os caras doentes aí que fica avacalhando, pô. Então já. Não, até gosta de pá, zoar, zoeira, essas paradas. Mas que hora que enjoa, já. Eita. Calma, Mumu. Mumu tá nervoso. Eita, tu boa de cima. Não sei nem de onde que eu tomei, de cima, de cima. Pelo menos aqui pra mim tá matando em cima, velho. É, tem sim. Tem, acho que os três tá em cima. Cadê esse que vocês chegaram? Não, tem tá os três, não, tem. Dois em cima e um embaixo. Boa! Ui! Juninho, você joga demais, Juninho. Olha, Juninho, joga demais. Tá ligado, né, Juninho? Foi cagado, tá ligado? Vou puxar. Olha o cara aqui, velho! Meu corpo. Caralho, eu pensei que o cara tava tudo lá em cima, doido.
Boa! Já tem que iniciar meu irmão abrir, velho. Tá começando a travar, velho. Em quê? Meu irmão abrir. Qual é o emulador que você joga? Tá começando lagar, velho. Qual é o emulador que você joga, raparigo? Ah, é MSI 2.4. Dá nele, rapaz! É 4.240? Rapaz, quase não saiu, hein? Então, velho. Deu bem um. Boa. Derrubou dois. Só ruxar agora. Vai salvar, já salvou uma kill. Tem cara base dele de alp. Do cover, viado. Que isso? Tá de alp. Boa. Tomei aqui, vai salvar minha kill. Tá os três aqui na base. Salvando minha kill. Tô sem vida. Tá na base, Arabiano. É nada. Beleza, o cara nem sabia que eu tava aqui, viado. Ah, de repente ele tava de Draken, viado. Né? Se tu tava rilando. Não, mas se tu rilar, aparece, porra. Vai, meu boy. Bora, quero ver agora o. Mumus que falou. É, não sei o que, pegar deserto aqui, mas quero ver. Tá rilando o kit. Mumus que tá rilando o kit. Jogou pra direita, fingiu que foi pra direita, foi pra esquerda, tem um cara ali já atrás da cerca. Ele fingiu que ia dar-lhe o capão, já errou no meio dos dois e tomou-lhe o capão. Tomou os capotes aí, velho. Tomou os que dói. Não, filho. A mira grudou nos dois, velho. Mano, por que esses caras têm que pegar a Alp, velho? Pra quê? Esses caras têm que pegar a Alp? Não, a Alp veio do drop. Não, deixa a Alp lá, mano. A Alp não tá mexendo com ninguém, velho. Ó, Mesquinha aqui tá maladeira, velho, tá não? Mesquinha tá maladeira. Na moral. Tá estilo da pela pata, pela gato. Eu sou a pela rata. Eu queria ter essa camiseta. Eu também, viado. Eu não tenho. Essa camiseta aqui? É. Essa daí é da quarta? É da quarta, da segunda? Qual que é? Eu acho que essa aqui é da segunda. O cara tá vindo girar aqui. Acho que é da segunda. É por aí, velho. Mas tem a azul também. A azul dessa aqui eu não tenho, não. Tem um casaco. Cara, tem três aqui na direita. Tony, tá geral aí, mano. Eu vou matar todo mundo. Tem squad aqui. Esse cara de Apo só acerta a bala cagada, vai. Tá louco. O bagulho é oito rushar nele que ele não consegue matar os dois, não. Cadê ele? Tem 30 nele. Caralho, é o site que eu tomo aqui. Boa. Caralho, tomei um 7C agora, me dá fuça, velho. Caraca, aqui pra mim tá mostrando a qualidade da live, tá bonitona, velho. Aí sim, hein. Tô jogando suave, velho. Eu também, eu gosto de jogar mais no suave, no sério. Não, eu também, pô. Acho a sense mais leve, melhor, porém... Eu jogando no ultra, como é que fica a sense aqui, velho? Fica brabo. Eu rompi duas AWP no chão, velho. Eu peguei já as duas AWP aqui, filho. Que agora aqui é tipo Jordan. Tive na outra lá que eu fiz um V4, viu? Eu vi. Vamos. O cara rushou, tomou ali na boca. A última bola você tem um cara. Nossa, mas já. Pô, depois dessa daqui eu vou reiniciar meu modo, viu? Tá, era. Tá aqui embaixo. Tomei. Tá aí, tá aí, tá aí, tá aí. Tá aí dentro do... Tá aqui dentro. Ó o site. Uia, é imula esse daqui pelo jeito, eu acho. Ó o site. Cadê o site? Pega. Boa. Ah, não, deixa eu dar um site. Pô, o William tá me mandando esse dia, eu vou entrar no jogo. Já é mamusque. Ai, mamusquezinho. Mamusquezinho. Código de equipe na tela, tropa. 62312 98 62312 98.
Tem que esperar uma, molequinho. Não, na próxima. Pode ser na próxima. É só pra dar vaga pra quem não jogou ainda, tá ligado? Beleza, então eu vou sair aqui. Não, pode jogar, rapaz. Ah, tá. Joga essa, na próxima tu espera. É facinho de entrar. Vocês entram rapidão, velho, na live aí. Mas se minha, agora eu pergunto, se minha live tivesse mais de 100 pessoas. Abaixa o volume da TV aí, ô MT Sempa. Abaixa o volume da TV aí, senão vai dar retorno aqui na live. Sempa. Ô. Oh. Baixou. Abaixou. Mentira, mano. Eu vou dar um rushadão aqui de maluco. Aí, pô. Claro que eu vou dar pra gente ficar. Morreu? Pegou. Não, mas eu dei mole. Era pra me ter relado, não é pra ter voltado. Tem desert? Ah, não. Não. Vou diminuir isso, né? Vambora. Ih, teu filho tá chorando aí, Tony. É teu filho? Meu irmão. Ah. Eu peguei esse daqui. Tá solo aqui, molequinho. Tô ligado até atrás. Acho que tem cara costa. Valeu. Tem mais cara. O cara tá rushando. 16 mil. Caralho, moleque, tomou um peito 200 e pouco, mano. Tá um tiro aquele lá. Deu muito peito nele. Ah, viado, tem mais um, mano. Pensei que você tinha dois vivos. Não, tem mais aí. Porra. Salve. Agora eu não sei se é David ou se é Davi. Ah, vai falar David. Salve, David! Eita, trouxendo. Boa. Ótimo. Valeu. Ai. Tropa da Mac. Olha a guilda dos caras. Tropa da Mac. Ó, meu, tropa da MLK, ó. Então eu tô imitando. Preciso de equipamento. É de boa, Davi. Bora. Ô Tony, tu tem Discord no celular? No PC, sei lá? Eu tenho. Depois eu vou te passar o meu Discord. Beleza. E aí de vez em quando a gente joga uns apostados, joga uns intensivos. Entendeu. Joga uns campos. Uhum. Aí você manda o link e eu entro já. De boa. Me segue lá no Insta, que eu te mando pelo Insta. Beleza. Quando acabar aqui, eu sigo lá. Acaba de 34, meu Deus. Ah, não, aí não. Aí não, mano. E eu? Boa. Aqui, botei só na cara? Tô na garagem. Tem um garagem na parte dele. Claro que eu vou fazer isso. Tô maluco? Vou pegar o tapa. Mas tô rilando, deixa eu rolar o chão, não. Eu tiro. Tio, que esse cara tá aqui. Nossa, moleque, você salvou eu. Quase que eu morro ali. Ai, eu carrego a arma.
Tá vindo, Tony. Tá vindo, Tony. Suave, suave. Se salvar, eu corro. Nossa. Brabo, moleque. Brabo, tá brabo. Só mais um, né? Boa, todo mundo. Quer me chamar pra jogar apostado, não? Ah, mano, eu vou ver tu jogando, tá ligado? Peguei. Nossa, nem trocou. Valeu. Mas de manhãzinha, assim, é mó ruimzinho de jogar, assim, você ainda tá meio fria, tá meio friazinho. É mesmo? Aí depois já acostuma. Eu já sou ruim. Nada, pô. Tô te falando? Jogar bem. Tô te falando. Pai, erra rude aqui, não é uma desgraça. Tá saindo o eco da sua voz. De alguma call aí. Acho que é do Sempa. Acho que é do... Eita, rapaz, do moleque diabo. Acho que é do Sempa, cara. É do Sempa. Tá saindo o eco. Tem cara aqui. Tem cara lá na casa verde da esquerda. Só tem um lá. E um aqui na frente, na casa azul. Ui. Tá aqui escondidinho. Valeu! Tem um aí, moleque. Vou olhar ele. Cara, essa pergunta. É, não tem mais um. Ele tá aí na parede. Que isso, rapaz? Tá ruim. Meu Deus, mano. Derrubei um aqui. Não sabia que tinha um ali no muro, lá do muro, não. Posso ir, mas... Costa, costa aí a nossa base. É, o cara atirou no chão. Bem feito, achei que tava com gelo. Vou gelar aqui, finalizei um aqui. Os dois tá aqui comigo, se não recuar. Costa, costa, costa. Vou puxar nisso daqui. Já não tomar banho, ela tá chorando. Esquerda. Tem um ali no fundo. Bora que bora, tropa. Deixa o like aí, família. Olha o cara aí, o cara aí. Capa aqui. Vamos pra lá. Oxi, dei capa. Deu dois capas, o cara não caiu. Depois eu quero ver a vida dele. Nada a ver. Só se ele healou o kit rapidão. Se ele tiver de max, ele healou. Não, mas ele tava não. Tudo... Não sei lá, velho. Não sei não. Eu não sei não. Tem que tomar ele na boca, viu? Ih, vida cheia ele tá, mano. Ah, ele tava com... Com escudo. Ele tá com Shane, por isso que... Acho que o Kappa tirou um pouco da Shane e tirou só um pouco de dano. Uhum. Por isso. Eu vou dar uma de maluco aqui agora, que ninguém vai me ver. Vou por baixo aqui, ó. Vou pegar geral pelas costas. Ah, já. Entendi o que você vai fazer. Eu tô com 2-10. Vou usar esse bagulho aqui, tá aqui, tá? Aí, mulher, eu tô com 2-10, cara. O que, pai? Ah, capa de 27. Um aí de você, capa de 67 nele. Pula nele. Caralho, não deu não. Boa. Valeu. Ficar em cima. Lá em cima, aqui em cima não tem não. Tá tudo lá tretando lá com. Tá, não tem da igrejinha, pô. Faz o pico. Tem entrada da igrejinha. Lá que pé direito. Tão tudo lá atrás. Não, mano. Aí, vai. É mó roubado esse combinho aqui, a Loki, Leon e tudo. Eu tô sem gelo. Caralho, vai tomar. Vai tomar. Derrubei um aqui. Meu Deus. O cara parado, pinou tudo, que mentira, velho. Capa nenhum ainda. Oxi, não tá contando meus capos? Não, meu, que eu pinei ali tudo no cara ali, que mó mentira que aconteceu agora. O cara tá jogando juntinho ali, ó. Isso ali é onde você rushou ali, tava os três juntinho. Uhum. Não, mas eu... Ah, não sei lá. Puxa, mas que...
Ele tá dando um eco mesmo, sempre a boa, tá? Tá dando um eco. Por causa que tá com a call ligado, eu acho. É, a call dele tá ligada e acho que o som da TV, ou sei lá, tá alto e tá sendo o som de voz. Nossa, 2K aqui no fundo aqui. Tem lá no fundão, lá nas containers. Tá aqui da minha esquerda. Caralho, vai tomar no cu desse moleque, viado. Meu Deus, viado. Então tudo de pé. Ai, meu Deus do céu. Qual vem um aqui? Valeu! Costa, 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 senta. Pra esquerda aí, ó. Tá rushando já. Tá avançado aí. Costona. Nem vi, foi mal. Não deu, velho. Não deu, não deu. Só que eu entreguei muito. Ai, ai. O ruim é que tem muito cara de calça. É o quê? É isso, é muito cara de AWM, não sei como não. Não é, tá bom. Vou lá te seguir lá, beleza? Valeu, daqui a pouco, mas depois eu mando pra você pro o Musk. Ah, código de equipe aí, tropa. A Mapuza aí, ó. Mapuza, capudo. Salve, Anthony. Abaixa a minha skin. Já baixei. Pô, cara. Não tá na descrição, não? Coloca... @molequinho77. Eu acho que é isso. No Insta. Meu Insta lá é novo. Eu tenho outro que é pessoal também. Vamos de pagodinho. Ela é aqui. Tá pra noite. O emulador salvou. Ah, eu morri, viado. Ah, não, emulador, você fechou. Pra que isso? Ah, mano, não grudou. E emulador fechou, ele não tem condição. É, no novo eu tô com 35, no novo. Um ano pra voltar, é mesmo que tem que... Valeu. Manda mensagem lá no direct. Vai me mandar lá. Que isso, rapaz? Você tá meio nervoso. Não vem assim, não, rapaz. Mano, quase que o cara me matou, mano. Caralho! Vai tomar no... Mano, que mentira! Que mentira! Não tinha nem pixel pro cara, velho. O cara deitou e caiu. Cara, jogo mentiroso da peste, mano. Cara, meu Insta é @molequinho77. Tá, depois eu... Vai chegar aqui pra mim, aí eu mando pra tu lá. Preciso de equipamento. Eu tenho que botar meu Insta na descrição, velho. Também já tinha colocado.
Aí, chegou aqui, Antônio Gonçalves. Ah, tá na descrição? Valeu, valeu, o Mosca. Caraca, que nervoso, mano. De boa, chegou aqui já. Daqui a pouco eu vou mandar o Instagram pra você e pro... O Discord pra você e pro... No Musk. Faz o Pix. Eu tenho que botar o a outra rede vizinha lá, o TTK. Também na descrição, mano. Tentei finalizar, mas não deu. Mas não deu. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Ai, meu Deus do céu. Tá brabo? Calma aí, tropa. Deixa eu botar meu Insta aqui rapidinho na descrição. Calma aí. É de coração. Tudo que eu fiz. Mano, eu tô em live. Disser. Um hino de longo. Calma aí, tropa. Deixa eu só. Calma aí. Deixa eu colocar aqui na descrição. Ah, o Insta tá na descrição. Deixa eu botar aqui. Calma aí, tropa. Vamos que é? Deixa eu dar um copy aqui. Deixa eu colocar aqui, ó. Pronto, você tá com o código de equipe agora, tropa. Aí, o código de equipe aí, família. Caraca, eu tô. Quantas horas de live? Menor, eu caí ali, não voltei. Não voltei. Já fez o bug lá pra não crashar? Não, eu tô usando anti-crash. Mais fácil. Papai, tu tá com a credibilidade baixa. É. Puta, que pariu. Eu vou jogar uns gladiador aqui, vai jogar. Código de equipe aí, tropa. Tem uma vaga. Uma vaga.
Bora. Eu sou uma cerveja aqui. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Tô mesmo? Tá ouvindo? Tô mesmo? E tu tá me ouvindo? Você tá ligado que eu sou um rasga-chota, né? Ah, é? Foi bom saber. Ah, caô, velho. Meu Deus, quase que eu morri, mano. Caraca! Opa, capa que eu tomo, mano. Caralho, moleque. Para de ficar jogando com a caixa. Meu Deus, mano. Boa, Mapuza. Preciso de equipamento. Ai, demônio. De boa, outro. Acho que eu ia abrir live à noite também, eu acho, mano. Mas vou ver se eu gravo à noite. Preciso de equipamento. Quero ser, mas é 42.
Caralho, esse Ramon tá estranho, hein? Esse moleque tá estranho, viado. Caralho. Ai, ai. Preciso de equipamento. Caralho, só pulou dos capos. Eu sabia que você vinha afogado, mano. Ai, morre não, cara. Cara, os likes parou no 51, tropa. Cadê os humildes de like? Preciso de equipamento. Preciso de equipamentos. Ah, mano, que cara sortudo, viado. Que cara sortudo, mano. Oh, meu Deus. Caralho, o cara para pra atacar granada, viado. Aqui, eu tenho que... Ah, meu Deus, mano, cuba. É, cara, tá direita.
Código aí, tropa. Vai, Gabo, tu não jogou, desceu, tu não jogou ainda. Olha o modo. Deixa eu pegar aqui 3x1.